Que alegria de viver! Eu sou o Guru do Imalai e você está assistindo ao Paranormal Experience, a experiência paranormal. A família paranormal vem chegando em peso para ganhar mais conhecimento, mais sabedoria. A sapiência é que delícia estar aqui com a nossa família! É sempre muito bom. Eu fico até ansioso para que chegue este momento. Para com que nós possamos comungar de conhecimentos incríveis, não é, meu querido coirmão Alexandre Sherminator? Com certeza. Ainda mais esse programa acontecendo aqui no último dia do ano. O último dia do ano? É, hoje é o último dia do ano. E nós vamos explicar isso durante esse capítulo. Porque vamos isso é, uma, é chocante o que você falou. Choque. Nós... Choquei a sociedade. Cho Parou a internet. É. Que, <laughs> que dia Quebrou hoje a isso? internet. Que dia é hoje, viu? hoje é oficialmente assim, 19 de março, hum. mas hoje é o último dia de Peixes. Tá, para, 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 para. É, Não conta hora. ainda. <laughs> então vamos lá, vamos lá. Então, a continuar. gente já estava numa discussão aqui antes, muito interessante, vocês vão entender tudo. Falando em coisas boas, eu quero falar do meu novíssimo canal aqui, ó, alegria de viver. Lá você vai ver o Jordeley, foi incrível a mudança da vida dele. Basta escanear esse QR code aqui, ó, com a mesma qualidade do Paranormal Experience. O Café Coguru lá tem novidades incríveis. Vamos falar da imersão de Portugal, é meu povo português maravilhoso. Imersão Paranormal em Portugal, tem esse WhatsApp, tem esse QR code aqui. Agora eu vou passar uma informação definitiva sobre Portugal. Nós vamos definitivamente fechar uma data. Quem se inscrever aqui, ó, não, você não vai estar tá pagando nada, é só uma lista que a gente está fazendo para a gente ter uma ideia de quantas pessoas querem ir. Vai pegar o Lote Zero, que tem um preço bem melhor então você que mora em Portugal mora na Espanha na Inglaterra qualquer lugar da Europa é facinho você ir até Portugal tem voos low cost tem trem para tudo contelado é aí na Europa então você vai ver o Ale e o Guru aí então mande um oi lá só mandar nesse WhatsApp aqui que você vai entrar para a lista especial para você adquirir o seu ingresso lá da imersão paranormal da primeiríssima vez em Portugal, né, meu querido Terminator? Na, ah, vai ser incrível e maravilhoso e inesquecível e a gente vai ali estremecer <laughs> as terras lusitanas. Vai ser fantástico. Que maravilhoso. Eu estou assim muito feliz em poder conhecer a terra dos meus antepassados ali, vou sentir uma vibração totalmente diferenciada, né? E vai ser incrível. Então, você que está na Europa, mande para esse telefone aí que vai ser demais, só mandar um oi lá, que aí nosso produtor internacional vai prontamente atendê-lo com qualquer dúvida e você vai entrar no lote zero, em preço especial, se você está assistindo esse episódio gravado, ainda dá tempo, então vai lá, manda mensagem que é muito legal, vamos falar da imersão de São Paulo, que está um sucesso tremendo, Conexão Alien, 11 de maio, evento presencial, ao vivo, em São Paulo, capital. A Ilha da Prosperidade, São Paulo, capital. Estamos aqui todos. Você vai ver o Guru ao vivo, o Alê, e mais todas essas pessoas maravilhosas aqui. ó. Vamos ver aqui. ó. Henri Lodacos escreveu nada mais, nada menos do que quatro livros sobre aliens, entre o mais famoso Aliens Entre Nós. Lá vai estar disponível à venda esse livro, que só quem for nesse evento vai conseguir avistamentos e abduções, tudo feito por inteligência artificial. O último grito da tecnologia está aqui. Eu fico estupefacto quando eu vejo alguma página aqui, ó. É incrível. Não, é incrível, é. é muito bom. O Henry Ludacus é incrível. Depois veio o Guru do Himalaia que vocês às vezes me perguntam, olha, mas o Siriano, o Pleiadiano, o Arcturiano, Blue Avian, o que isso vai mudar na minha vida? Eu vou fazer uma meditação guiada para vocês entenderem o que pode mudar na sua vida a conexão alien-extraterrestre. O Neva teve um capítulo especial, estou falando tudo sobre a manhã desse evento aqui. O Neva vai incorporar, Neva, que é maravilhoso, vocês vão ver ao vivo, né? Que eu comparo assim. Quando você pega, por exemplo, os Beatles, se você escuta uma música, aí você fala uma música dos Beatles, meu querido Sherminator, uma aí que vem na sua cabeça. Let it be, let it be, let it be. Se você ouvir no seu celular ou no seu gramofone, no... é diferente do que ver ao vivo. Então, você ver a pessoa incorporando ao vivo é algo muito emocionante, por isso que eu quero que você vá presencialmente. É diferente você ver o Paul McCartney ao vivo do que você escutar ele no seu celular, é outra vibe. Não é? Quando o uhum. Paul McCartney vem aqui, é uma experiência incrível. Então nós estamos, eu estou demonstrando por que você deve ir lá para ver as pessoas incorporando ao vivo, não só pela tela do celular. É uma experiência incrível ali no teatro. E o Mauro Baeri, que vai falar de curas extraterrestres e alienígenas. Vocês vão ficar boquiabertos. Isso é só o período da manhã. E antes de eu passar o Sherminator, que vai falar do período da tarde, eu queria dizer que a promoção do online, a Apenas do online, não é do presencial. Apenas quem comprar online, quando compra um, ganha o outro. Apenas online. Muito bem. Online você vai receber um link para assistir pelo Zoom. Vai ficar no telão de LED imersivo. Vai poder participar perguntando. É incrível e tem essa promoção para o online. Comprou um. Ganhou o outro e agora o Terminator com sua elegância, vai discorrer sobre o período da tarde desse evento épico que é a imersão alien do dia 11 de maio. Muito legal. Então, à tarde, a gente volta comigo, em que eu vou trazer novas revelações muito mais completas sobre a minha projeção astral que eu tive com os três seres alienígenas, os três eternos, que eu já falei aqui. Falei lá no Guru, mas eu vou trazer conceitos totalmente novos, incríveis, tá? Depois a gente vai ter o Thiago Tiquete, que é um dos, um dos ufólogos mais ativos hoje, do momento. Ele fez um estudo incrível sobre o dia depois de amanhã. Então, o que, que acontece depois da grande revelação em massa alienígena? O impacto nas religiões, na sociedade, nos governos, nas lideranças. Então... Tudo isso ele avaliou, né, o impacto econômico, como tudo vai se transformar depois desse dia, ele vai apresentar isso aí lá. A gente vai ter o Marco Antônio Petit, também, que é um, é um ufólogo consagrado mundialmente, ele vai falar sobre o impacto espiritual evolutivo né, da expansão da consciência associada ao fenômeno UFO. Então, quando as luzes aparecem, os avistamentos acontecem, tudo isso também tem um efeito espiritual nas pessoas que estão envolvidas. Nesses eventos e nesses momentos, ele vai falar sobre isso. O que, que acontece, por que, que acontece, qual que é o entendimento dele, por que, que ufologia tem a ver com espiritualidade, vai ser muito legal. E por último, a gente termina com a Suzy Mariá. Provavelmente é a maior médium viva hoje aqui no Brasil com a gente. Realmente ela é incrível e ela vai falar da mediunidade cósmica, tá? Ou seja, nossa ancestralidade galáctica. É muito bacana. A gente adora o trabalho dela e vocês lá também vão poder encontrá-la pessoalmente. Quem sabe ali até né, até acesso a alguma informação do Astro? Que eu sei que as pessoas adoram isso, né? Então, é. Saber é, se tem algum recado. Antecipem-se, porque chega duas semanas. Perto ali de maio e esgota geral, porque o pessoal deixa para última hora. Então, compre seu ingresso online, o online ganha o outro e o presencial, que você vai ter uma experiência incrível. É um dia incrível na sua vida, a gente garante. A gente já tá na nossa quarta imersão, Aleu. Quarta, tá... você acredita? Quarta imersão. É. Então, todas foram maravilhosas. A primeira, a segunda, a terceira foi assim. Mas a quarta, que vai ser só focada em seres extraterrestres, só com os ultra especialistas de diversas searas, áreas. Essa vale a pena você estar lá presencialmente. Se não, você é da Europa, Estados Unidos e Japão, você não pode assistir ao vivo? Você tem sete dias para assistir do online. Então fique tranquilo que é maravilhoso. E olha só como hoje nós estamos com um pantone lindo da Insider aqui, ó. Eu estou. Tom aqui. sobre tom. Tom sobre tom. Que maravilha. Dois tons de né? azul aqui, é. Isso o aí. Blue ali, maravilhoso. Aproveitem que os estoques podem esgotar. Está com 38% de desconto é o maior desconto que eu já dei aqui no Paranormal. Use o cupom Paranormal. Se você está procrastinando, o que é procrastinar? É ficar ali, né? Tico, tico, nheco, nheco e não compra a sua insider. Vai acabar essa promoção. Eu desafio você a comprar uma insider e você vai se apaixonar ao infinito por essa camiseta. Eu já contei algumas vezes aqui, né? Mas é sempre bom falar isso. O Terminator dorme de insider, acorda e vai para o dia a dia e ela não está amassada. É verdade. Ele apenas bate o pó <laughs> e vai. O pó da, da cama? O pó <laughs> da rabiola, é. O pó dos ácaros que ficam lá na sua cama. Uhum. Você só bate e vai. Porque ela é difícil de amassar. É verdade. E olha que beleza, hein? Que facilidade, né? Porque passar roupa é uma tristeza. E você não precisa ficar pensando muito. Você não gosta de pessoa que demora para se vestir. Eu tô com o básico, nada básico. Eu já escolho a minha preta, a minha cinza, a minha azul. Tem a carmenere, tem a... Nossa, é um pantone de cores incríveis. Não perco tempo. Tô sempre bem vestido para uma reunião ou para ir para academia. É maravilhoso, é tecnologia pura. Então compre a sua. Que você vai falar comigo, não, comprei a Insider, porque o desconto no mês do consumidor é o maior possível. E antes mesmo de eu apresentar o nosso querido Deu Débio, que está aqui pela segunda vez para revelar coisas incríveis, ele vai ganhar uma Insider, claro. Ah, eu agradeço, vou abrir para... Por favor. Por favor. Ó, chique. É, ó, e o desconto... A malha é linda. A ma... é, essa daí é bem eu legal. Estou falando a verdade, é sério mesmo. Essa cor é bem, bem bacana, eu gosto bastante. Não só para aquela câmera. É, é, show de bola. 38% off, guro. É. Mesmo consumidor. Mesmo, foi fantástico, gente. Valeu mesmo. Já valeu. A, a, já cheguei valeu, até já o valeu, podcast. Já. Saiu, né? De insider. Todo mundo sempre quer insider, então é isso, aproveite. Maravilhoso. Dadas essas primeiras dicas incríveis, meu querido Sherminator, Vamos começar e eu já queria colocar fogo no parquinho aqui, se possível. Pois não. Eu acho que nós estávamos falando sobre o ano novo, vamos introduzir esse assunto aqui, não é? Vamos. Então, Marcelo Del Débio, seja bem-vindo, muito obrigado por estar aqui. Salve, galera. Lê, guru, pô, muito bacana vir aqui, pô, esse negócio dos aliens é muito massa. Eu sou velhinho, na minha época era Arquivos X, John Carpenter, <laughs> Lovecraft, mas, putz, muito legal ter um monte de gente falando e trazendo os aliens, é bem legal mesmo os álbuns estão mais vivos do que do nunca, que é. nunca. Lá a gente vai ter de tudo um pouco vai ter casuística mística é. então você vai ter a sua conclusão lá o gostei desse gostei da cara é um dia para mudar a sua vida né quando você vai ver uma banda que você gosta muda muito a vida lá você vai ver a banda que toca o seu coração a sua alma as pessoas que falam a sua língua é muito incrível isso comeu nativa né esse, hum. esse... Esse, essa minha chamada mas foi, foi boa foi de coração tudo bem deu Débil. a gente tava falando aqui antes de começar já tava uma mesa redonda bacana tem bastante gente assistindo a gente a gente tava falando sobre um novo ano astrológico né Isso. e o que, que a gente aprendeu aqui mesmo no paranormal que é de saturno e no seu então Comece o nosso papo livremente hum. com o que vem na sua mente, que é um ultra especialista Eu, incrível. Mas é mais fácil explicar por que, que é ano novo, Isso. né? Porque quando a gente fala de ano novo, principalmente dentro de ordem iniciática, a, a Telemach, Golden Dawn, Maçonaria, a Rosa Cruz, a gente considera solstícios e equinócios, né? E, e amanhã vai ser o equinócio de outono aqui no hemisfério sul, né? de primavera lá no hemisfério norte, que é o começo do ano. Então, como você estava falando, se um alien olhasse aqui para a Terra, ele não ia ver um calendário que está marcando 30 dias, aí outro mês tem 31, outro tem 29, né? isso é muito humano. Uhum. Um calendário natural, né, que inclusive é usado em astrologia, tudo, ele é dividido ali, são quatro estações, porque são quatro pontos: dois equinócios, que é onde está exatamente igual, e dois solstícios, um de verão e um de inverno, que são os pontos que, que marcam a volta da Terra não da Terra, né, mas dos outros planetas em volta também, ali ao redor do Sol. E aí quando você vai extrapolar para a astrologia, você fala, ah, e aí você vai ter um começo do desse período, o um meio dessa estação e um fim dessa estação. Aí você faz lá três vezes 4 dá 12 signos. Então esse seria um calendário natural, a gente fala assim. E hoje é o último dia de peixes que marca a trajetória do ciclo passado. E agora, de 19 para 20 de março, a 1h15 da madrugada, vai ser exatamente zero graus de Ares. Ou seja, a Terra está fazendo uma, um novo ciclo. E aí, em tu, todas as ordens místicas, mágicas, estão comemorando aí o ano novo de hoje para amanhã, com ritual, com, com magia, o pessoal de Umbanda, todos os, os ciclos. E aí, o pessoal fala: ah, mas e o ano de Saturno? O ano de Saturno é um negócio midiático, né? A galera vai lá de. A, Primeiro de janeiro, faz o céu e fala: Olha, o ano vai ser regido ali por Saturno. Mas se você fizer o mapa de hoje para amanhã, você vai ver que o ano ele vai ser regido por Vênus. Então, Saturno é aquele ano do pessoal profano. Então, a gente vai estar tá passando por várias dificuldades e problemas, tudo aquilo que Saturno traz, responsabilidades tal, no ambiente profano. Mas para o ambiente mágico, ocultista e tal, a gente vai estar trabalhando com Vênus que é o que é o amor de dentro então tudo todas as pessoas que estiverem fazendo coisas que estão dedicadas do coração você pode ter certeza que elas vão dar, dar certo então ao passo que a gente enquanto a gente estiver no mundo profano passando por, por transformações bem terríveis assim saturnianas a galera da parte espiritual que tiver devocional e dedicada ela vai ter um ano bem melhor então eu vi ali a alegria de viver né eu acho que tem tudo a ver com essa essa ideia do, do Vênus no ano mas como que a nossa audiência que está aqui ela se alinha com isso com essas energias ah, é a galera que elas não estão muito preso eu acho nesse mundo que é físico material e tal tá. hoje a gente vai conversar de de Cabala e eu vou falar sobre isso a gente chama de Malkut que é o mundo profano né o mundo físico o mundo da matéria e aí a gente sabe que tem mais 10 mundos para cima então tipo cara a matéria é só um décimo da realidade a gente tem mais 10 mundos para cima então a gente vai conversar sobre isso tem bastante tempo muita coisa legal pra então hoje é o último dia do ano então uhum. hoje é o, o último dia do ano então se você que tá assistindo a gente ao vivo e tal depois que acabar aqui vai champanhe. jantar estoura uma champanhe com a sua família <laughs> Pega ano sua esposa, novo. seu marido, dá um abraço, um beijo, comemora ano novo hoje. Né? Então faz aquelas simpatias, né? É, você não vai poder pular onda, mas tem muita gente hoje na praia. O cara pega faz um bate volta só para fazer isso daí. E o pessoal de terreiro e tal, tá fazendo muita vela hoje, acender, ela branca, fazer seus pedidos, todo esse processo, porque hoje ele, tá, a gente está saindo de um dia que é regido por Marte. E amanhã, como é o primeiro dia do ano, também ele é regido por Marte. Né? Então você vai ter toda aquele, aquela força motriz para é, é, alimentar esse ritual para fazer o que você precisar. Então hoje é um puta dia maravilhoso para fazer qualquer ritual de bonança para o resto do ano. O, e quais seriam os rituais que as ordens iniciáticas fariam numa data como esta? Cara, são todos os rituais que a galera costuma fazer em primeiro de janeiro. Uhum. né? Você a, pode acender uma vela, mentalizar, meditar, pôr um incenso, é, rezar para o seu eu superior, o sagrado anjo guardião, anjo da guarda. É, cada filosofia tem uma, um pensamento diferente, né? Hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre isso que na verdade todo mundo está buscando uma coisa só que é o cosmos é o universo é Deus é o grande arquiteto do universo Allah cada cada religião chama de um jeito diferente mas é o Uno é a fonte é a fonte uhum. e aí a gente vai estar tá conectado com essa fonte acende uma vela alguma coisa ali guarda ela para o resto do ano o pessoal costuma acender essa vela fazer esse pedido às vezes preparar um banho de, de limpeza aí de acordo com a, com a sua crença Toma esse banho, dá uma purificada, é, faz um jantar, é, oferece esse jantar para a sua divindade de, de coração, uhum. é, acende essa vela e aí depois a hora que passa o ano você apaga essa vela com maior respeito e guarda. E aí ao longo do ano conforme você for precisando resgatar essa energia você acende essa vela e, e vai trabalhando. Então um ritual simples que a galera que estava assistindo ao vivo hoje já tem a oportunidade de fazer é coisa que tem em casa, né? Eu imagino que quem segue aqui o programa deve ter vela, tá, tá bem estocado disso aí, incenso, uhum. toda essa parada. Então, acabou o programa, já prepara isso aí. Deixa eu só falar aqui que a Andrum, que ela é, é membro aqui do nosso YouTube, ela mandou aqui, aí vem com uma estrelinha, se você quiser ser membro, nosso querido YouTube. Pediu para gente abrir esse canal de membros, ajuda a gente bastante, então é muito legal. Você pode virar membro ali, né? É uma contribuição, o Ale colocou ali, menor, né? Isso, então... tem, tem lá. Eu coloquei o Iniciante, que acho que é menos de R$ reais. Depois tem lá a Família Paranormal, que já é R$ 6,99. Tem um outro lá que é veterano, que já é uhum. um pouquinho maior, e tem um outro lá que é o membro desperto, é. que é fora da Matrix, aí é um outro valor. É muito legal. Mas enfim, é isso. Você Desse... vai aparecer com as estrelinhas aqui. A gente sempre está olhando o chat, e por membro tem um destaque maior aqui. Então é muito legal sempre deixar isso bem claro para vocês, que é bacana também esse sistema de membros do YouTube aqui. E ela está falando aqui, ó. Vestir branco e colocar uma champa na geladeira. Gostei da champa. Também Muito bom. Uma champa. É, é isso. O, o débil é, eu queria rapidamente que você falasse de quais ordens ocultas, secretas, iniciáticas <laughs> você faz parte. Porque daí eu queria te perguntar dos rituais, mas você é um ocultista é puro sangue, digamos assim. <laughs> você, tá, você faz parte de todas as ordens iniciáticas. Ah, eu posso falar proibidas. das proibidas, secretas aí, as que eu não posso falar, eu não posso falar. Ah, <laughs> deu tempo. Mas a verdade é o que existe muito é que a, as ordens elas, as mais fechadas, elas estão abertas, estão dentro do martinismo, dentro da maçonaria, por exemplo, se você entra é em determinado grau, o pessoal que tem certas é, é, Propósitos em conjunto vai se reunindo e aí você vai pegando esses graus. Não é um negócio que você fala assim, ah, oh, é super proibido. Já houve uma época que era tudo proibido, porque se te pegasse, você ia a fogueira. Uhum. Mas hoje em dia não existe mais isso, né? Todos os segredos estão na internet. O que não tem esse segredo é o segredo de você fazer a coisa. Né? Então você ser iniciado ir lá e lá e, e. Como você falou, ver o cara ser incorporar o Aliman. Pô, cara, você participar de uma. uma sessão de um banda e ver o cara incorporando um, um preto velho, um exu, eu, tipo olhar pro o Alexandre ele incorporar um alien, um, um exu e eu falar, pô, isso aí não é o Alexandre, cara, tem alguma coisa estranha aqui. E aí você percebe que tipo não é um mundo material, tem alguma coisa esquisita no além, né? Mas qual que é o, qual que é o seu grau da maçonaria? Eu tô no grau 18, né? Ele vai achar. Achei que o... você tava lá pro 30 e tanto. Não, eu parei <laughs> por causa da, da pandemia. Eu, tô, eu tava uhum. seguindo normalmente, né? Aí deu a pandemia, eles cortaram tudo. E aí depois, quando eu voltou, eu tô, eu tô com outras ordens agora mais martinistas. Eu falei, ah, eu vou deixar Mas uh, mais um pouquinho, eu não tenho pressa, então. E a Golden Down? Muito tempo. Golden Down é um negócio muito bacana. Hum. Uh, vou mandar um abraço pro Eduardo Regis, que tá, tá me assistindo em casa. o uh, Pessoal da Golden Down. Uh, e, putz, eles são uma base muito, muito, muito importante e é séria aqui no Brasil para seguir esse tipo de, de coisa. Também é uma ordem discreta. Também é discreta. Uhum. Qualquer pessoa poderia entrar em contato é, pelo Instagram e tal e aí é, propor de, de seguir, e aí o que vai acontecer é que você tem tarefas e a maioria das pessoas não tem muita paciência para fazer as tarefas. Então, você vai ter diário mágico para preencher, uhum. você vai ter exercícios de meditação, você tem ter que dominar os asanas, respiração. Como você falou, vai ter que provar que você tem um domínio do astral e passar o de grau. Porque chega em determinadas ordens que é onde você vai receber a iniciação pelo sonho. E se o sonho não tiver certo, tipo você não passa. Então, não adianta você virar, fingir que está numa ordem, ou pegar uma ordem picareta, ou alguma coisa nesse sentido, porque você não vai receber a, a iniciação de verdade. E a Bohemian Grove? Essa Bohemian Grove, eu acho que eles é, são é mais lindo. do mal, é meio lendário, um negócio é. meio profano, assim, sabe? É uma é. coisa. O 333, não é? Dos Estados Unidos, que junta a galera. Essa, essas irmandades elas são mais fraternidades, hum. e eu acho que elas são mais do mal do que do bem, assim. Tipo, escuem assim. Escuem bônus. and bônus tinha aqui no Brasil. Hum. Você foi Tem membro ainda. também? É. Não, não. Eu conheci um pessoal de lá, mas. Tá, a gente tá falando desse ocultismo aqui, né? O momento ocultista. Ordens iniciáticas, proibidas e discretas. Mas qual que seria, então, o ritual? Um monte de gente virando membro olha que bonitinho. O chat ele fica verdinho, ó que bacana. Olá, olá o Nielts que já ele se inscreveu no nível mais mais alto aqui. Fora no... da Matrix. Fora da Matrix, aí seja muito bem-vindo. O, o que qual que seria o ritual da maçonaria para essa virada de ano astrológica agora de Vênus? É esse mesmo, é né? com vela. Você com... vai ter agora você vai lá você vai ter as lojas vão estar todas iluminadas. Algumas da... lojas estão tendo, por exemplo, hoje eles vão fazer uhum. um negócio que se chama cadeia de união que é uma os irmãos ficarem em círculo de mãos dadas e evocarem o arquiteto o grande arquiteto do universo uhum. pedir as bênçãos para os familiares para as famílias e aí depois vão jantar em conjunto então ele tem uma festividade é uma evocação né dentro da maçonaria você tem uma evocação teúrgica você vai chamar um anjo tem um salmo tem todo um processo que, que não dá para dar detalhes mas você ah. faz evocações é. anjos chamar um anjo é. com a Bíblia Legal, hein? E aí a partir dessa evocação e tal, você pede as bênçãos pro o ano. Olha, estão perguntando aqui como que faz para virar membro. Bastante gente aqui perguntando. É só entrar no canal mesmo. O um celular tem um botão. Virar é no YouTube. É seja, YouTube, é no YouTube. seja membro. Seja é. membro. Então é legal. É ajuda muito a gente. É aqui. muito fácil. O, então você, esse ritual de invocação de anjo você não consegue contar para a gente como é que é para as pessoas fazerem em casa porque é o secreto. É, a Maçonica não dá. A gente é. tá amanhã aliás vai entrar para o pessoal que está assistindo vai entrar o um financiamento coletivo que tem um livro de teurgia uhum. que eu estou lançando que tem essa, esse processo. Para uma pessoa que não é iniciada em nada ela faria o que? O ritual que a Mônica Bofill chamava de anjo cabalístico. Vocês lembram disso? Da década de uhum. 90 ficou muito famoso. E você vai fazer pro seu anjo pessoal. Então todo mundo tem um anjo cabalístico, que é o que rege a sua data de nascimento, e cada um das esferas, depois a gente pode falar disso daí. E esse tipo de ritual a pessoa faz o próprio anjo. Mas aí cada um tem o seu próprio anjo, o seu próprio incenso e, e todas as características pessoais. Porque é, você é, gente, não vai estar é. tá ligado no egrégora, né? Você vai estar tá fazendo sozinho. Uhum. Né? É, a gente já viu que os nossos anjos, eu acho que o, o do Guru é o Azazel e o meu é o Hazazel. Só muda, o, o meu tem um H antes, um nome, no nome do anjo. O do Guru é, é é alguma coisa assim, mais ou menos isso. Uhum. Eu lembro que a gente olhou no, na, na lista, Grava, na, no 72, né? tá o do, do, do nome dos anjos. Mas como, como é que a gente se conecta a isso? Você vai... Pra você saber qual que é o seu anjo... É, tem que olhar lá na lista... Você tem que olhar no mapa astral. O mapa ah. astral, você vai fazer o um mapa. Não é a data de nascimento, porque tem essas paradas de horário. Ah, não é? Não é. São 365 dias, só que 360 graus. Uhum. Então, sabe como ele... Ele não vira meia-noite. Então, às vezes vai virando uma e meia da manhã, depois o outro vira as duas e meia, três e meia, quatro e meia. Então, você tem que olhar o grau. Então, quando você vai na internet, pega um astro.com, faz o seu mapa astral. Aí você vai olhar lá, meu sol está em X graus de virgem. E aí você vai olhar, tem uma tabela, e você vai falar, pô, esse é tal anjo. Aí da onde que vem esses anjos? Vem de um processo que, dentro da Bíblia, quando os judeus saem do Egito, né, Moisés abre o mar vermelho, eles têm três poemas. Que tem 72 letras cada um, quando você pega as letras de cada um, formam as letras do nome de Deus, e aí cada uma dessas 72 nomes ele rege um pedacinho ali, 5% do, do, da parte astrológica. É, essa parte de magia é mais complicada, né? O pessoal está acostumado com. Uhum. Como é que chama, né? Fazer aqueles ritualzinhos simplesinhos, né? E tal. Mas a, a magia da teurgia ela é um pouquinho mais complicada. Mais sofisticada. Ela é mais né? sofisticada, porque você está pegando a essência divina direto, né? Muito interessante. Quais são os rituais que você costuma praticar assim na sua. Eles vida? são super simples, cara. É viver bem. Como eu li ali, a alegria de viver. Uhum. Você faz a comida de um jeito mágico, você prepara a coisa com alegria, você limpa seu coração. E você deixa fluir. Então, tudo o que você faz é mágico. Uhum. Não preciso fazer um ritual. Eu não tenho um botão que eu falo, ah, agora o Deudebio é mago. E aí, tipo, eu venho aqui, dar entrevista para vocês, aí eu ligo o botão, aqui eu sou mago. Aí acabou a entrevista, eu vou apertar um botão, agora eu não sou mais mago. Cara, ou você é um guru, tempo integral, ou você não é. Uhum. Ou você é mago, ou você é um ocultista, ou você é um bandista, é. ou você não é. Não existe liga e desliga nisso. O que você está falando, assim, colocando bem resumidamente é que se você tiver com a sua cabeça boa, você é um incrível feiticeiro de você mesmo. Não Eu precisa faço. nem de uma vela, nem de um guru, nem de um totem. Fazer uma comida para quem você gosta já é uma magia. Perfeito. Cara, limpar a casa é uma magia. É verdade. Entendeu? Se você tiver no astral bom, então, você vai fazer o serviço lá, pô, vai varrer a casa, arrumar o um apartamento, tal, tal. Limpou ali, daí depois você vai defumar, acende umas ervinhas, passa em volta ali. Aí você vai ter um, um banho que você prepara para tomar um banho, aí você janta lá com a sua esposa, aí depois você vai para cama. Tudo é um ritual, tudo é mágico. Não existe um ritual que eu vou falar: aí, peraí, ô, Pri, agora eu vou acender uma vela, agora começa o <laughs> ritual. Vamos jantar. Ó, agora eu vou apagar a vela, agora acabou o ritual. Não é assim. Então, a... E aí tem essa diferença do ano de Saturno para ano de Vênus. A pessoa que. Está vivendo e transitando entre dois mundos, ele vai sofrer ali em Saturno e ter a parte boa de Vênus. A pessoa que entendeu que o mundo não é só matéria, que tem um treco espiritual para cima uhum. e ele tá se tornando mágico, essa pessoa vai ter um ano bem melhor. A coisa é mais simples do que parece, né? Porque a é galera simples. gosta de dar uma complicada, né? Eu vejo isso. Não, você tem que subir no pico do Himalaia de ponta-cabeça e pegar uma erva que só dá na Coreia do Norte. Aí para entrar lá é um problema, né? Porque... Não, não, não é, coisa... Coisa é muito mais simples, cara. A magia verdadeira ela é muito fácil, cara. É a magia do campo. Então você está tranquilo, você está bem, você está vivendo uma vida alegre e você está tá bem. E tudo flui. Muito mais fácil. Do que o cara que vai pegar infinitos negócios que tem que fazer e a simpatia e aí tem que ir com a calcinha não sei aonde. É, tal, né? é, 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 é um monte de coisa que vai só tipo, te distraído da função. Mas também funciona se pegar funciona, a calcinha igual o café na calcinha, sei lá. Também então, funciona aquelas simpatias é. porque ela tá te distraindo e te tirando. Então, a, os rituais eles eram muito complicados, ritual é. religioso. Você vai na igreja, lê, senta, levanta, latim, decora e faz tal tal. O Japamala, por exemplo, ele vai fazer o quê? Tirar o seu cérebro do mundo material. Uhum. E aí ele vai te levar para o segundo nível dali da Kamala, que é Yesod, que é o fundamento, que é a lua, que é, é um outro ponto. Eu trouxe é, para vocês de presente um mapa. O, eu, eu, eu entendo que o, o ritual ele é importante. Ele para para você conseguir dedicar o foco e a atenção total Isso. naquele objetivo, né? Então, aí está na tua Ah, tá tá bonito esse, esse mapa aí eu o, o colocar a Cabala. Aqui, dá pra é. ver. Eu trouxe uma imagem que aí o eu... é, Ó, coloca. Bom, hein, Vindo, tá. hein, E aí tá esse bonito. é o um mapa. Isso vem no livro? Isso vem vem com o livro. Mostra aí o livro aí, legal, hein? Vou põe na câmera dele Gabriel, por favor. Esse mapa vem no livro Cabala Hermética. Oh, bonito esse livro, hein? Ele é um, o resultado de, sei lá, 15 anos de. Não, livro. o Debe, ele faz uns livros incríveis. É, ele faz uns livros que É a Mayhem, a nossa editora? Livros, porque é linda. Daimon é brasileiro. Ah, né? Daimon. é o projeto Meirin. é o projeto Ainda Mayhem. tem? Tá, Ainda tá rolando? tá firmão. Esse aqui eu trouxe pra vocês. Gostei. Ó, oh, a gente vai deixar aqui no cenário atrás. ó, que mostra aí, meu querido Terminator, que eu estou com o meu mapa, que é o, o papai e o filhinho. É. Não, muito legal, muito legal. Esse aqui é legal aí pra que, a gente, juntar, né? E a gente tava conversando de ritual justamente. Uhum. Eu não vou saber eu, dobrar agora. Mas eu não, pode só deixar. dobrar na de metade. Tá vendo que você sai da terra ali de Malkuth e a gente sobe ali pra lua. E é sódio. É, que é o primeiro passo. Por quê? E, esses rituais eles vão te distrair? Uhum. É igual o cara que quer meditar. Vocês já provavelmente trouxeram gente que faz meditação aqui. Aí o cara tem o Japamala. Aí ele fala que tem lá, ó oh, maní, oh, oh. o cara tem que fazer 108 vezes, ler o mantra inteiro, pá. Por que, que o cara está fazendo isso? Para tirar a consciência dele, da matéria, e colocar ele num estado onde ele vai devagar, ele vai entrar no astral. Uhum. Porque se o cara ficar fazendo a conta de cabeça, ele vai falar é 108 vezes o mantra, né? Aí ele começa. Mani padme, um. Mani, um do mani, mani, Dois. Cada vez que o cara conta, ele volta para a matéria. Então, como é que o cara vai vai meditar? É. Por isso que ele vai fazendo esse movimento. Então, você tem os sufis que giram. você tem várias, vários artifícios aí da, da, dentro das ordens é. para você conseguir sair do corpo físico. É só fazendo um parênteses, que eu acho, eu acho isso muito interessante, eu vi até quando eu era criança, que são aquelas pessoas que ficam girando assim, é uma dança super incrível, que leva a um estado isso. de Sufis. outro mental suficiente. O Jirotsuf, né? Eu, eu, eu acho que as crianças, posso estar falando a maior besteira do mundo, elas fazem isso para meio que... Você já viu que criança crianças às vezes ficam girando? Faz isso. E parece que eles se conectam com o um mundo astral, assim, eu já vi criança que fica girando... Num parquinho, assim, eu falei, caramba, será que o Conecta cara está fazendo mesmo. um sufi ali? Sim. É, essa tontura, na verdade, esse, é, dá um esse desorientação, né? um... <laughs> e leva a tua, tua mente para fora. E aí você vai navegar pelo labirinto. A gente, quando fala de árvore da vida, a gente está falando do labirinto, sabe aqueles labirintos que tem de, de na, na igreja, às vezes, que faz aquele caminho, que Caminha, parece um labirinto, né? mas não é um labirinto, ele te leva para um lugar. Né? O labirinto do Minotauro, tem um monte de... de correlações que a gente faz que está falando de ocultismo, Que legal. tudo está falando de cabala hermética. É uma dança que leva você a, a, a um estado mental, estado alterado de consciência. De consciência. Pode ser um tambor na tabaque. Às vezes você está lá na mediunidade. Por que o cara tem uma tabaque? Porque tudo tá... E aí sua cabeça. E é porque às vezes eu vi muito isso em encontro espíritos. Às vezes está todo mundo lá sentado assim. Vamos chamar o espírito de fulana. Aí o cara tá pensando assim, será que eu deixei o gás ligado em é, casa? É. Puta, tem uma conta pra pagar o meu cartão amanhã, vem, se eu não posso esquecer quando eu chegar em casa. Mano, não vai vir, não vai descer. Na Umbanda, na Quimbanda, não tem essa, cara. Olha o cara tá lá, du -du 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 -du", a cabeça do cara vai entrar no. Du -du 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 -du", e aí eventualmente você sai de Malkut. Você sai do, do primeiro andar e aí você começa a subir o edifício da Cabala. Aí a gente vai pra lua, que é o primeiro andar. É o astral. Que louco. Então vamos começar falando da Cabala. Já tô vendo seu livro aqui enquanto isso. O cheiro é bom do livro também. Hein? É, vamos vamos começar a conceituar. Então qual que é a diferença da Cabala tradicional judaica e da hermética? É a gente vai é falar é da hermética uma aqui. Pergunta maravilhosa. Então vamos lá. As duas elas vêm do mesmo ponto, que é o livro dos Mortos do Egito. Uhum. Então a gente tinha lá uma ordem de sacerdotes que eram secretos, por quê? E aliás, responde a pergunta, você falou, as ordens secretas. Por que, que as ordens eram secretas? Porque elas detinham na, na antiguidade os segredos militares. Era matemática, era física, era química, era engenharia. Então imagina uma ordem maçom, né? Maçom é o quê? Construtor. Os caras que construíam pirâmide, castelo, ponte, aqueduto. Uma ponte, um barco. Então é uma ordem secreta, eu não posso, sei lá, eu chamo o guru para fazer parte da, da minha ordem. Eu ensino toda a engenharia para ele para construir um castelo e construir uma catapulta. Aí eu falo, ah, beleza, guru, aí ele vai embora, só que ele é um espião de outra cidade. Aí no próximo verão vem um monte de catapulta e destrói a minha cidade. Então você tem que tomar muito cuidado com para quem você vai ensinar esses, esses, esses conhecimentos. Por isso que a ordem era secreta. Você tinha um monte de iniciação, tinha um monte de cuidado, tinha um monte de teste para garantir que as pessoas que iam ser iniciadas nos segredos fossem confiáveis. Então você tinha uma, uma série de, de testes para os sacerdotes. E aí o que, que você ganhava em troca? Puta, a habilidade de ler e escrever. Então o que uma pessoa normal podia levar, às vezes, uma vida inteira, que ele precisava do mestre para ensinar e tal, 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 o cara que ele era da, da casta de sacerdotes chegava. Ele tinha um livro mágico com um monte de hieroglifos mágicos, que eram borrões de tinta e tal. Ele olhava para aquilo e ele adquiria conhecimentos mágicos. E aí eu vou contar uma historinha doida, que vem do Carl Sagan, que também era outro que gostava de aliens. E fala assim, o livro é a prova que o ser humano faz magia. Porque você está pegando uma árvore morta, um pedaço de casca de árvore morta, com um monte de borrão de tinta, e aí você está olhando para essa essa árvore morta. Um camarada que morreu 300 anos atrás está conversando com você dentro da sua cabeça. E a hora que você põe o livro de lado, você tem uma informação que você não tinha. Ela apareceu no seu cérebro do nada. Então isso é magia. Isso é sobrenatural. É muito doido, né? A fala hoje é tão óbvio porque todo mundo tem acesso a ler e escrever, mas pensa no universo. Como o Egito, onde ninguém sabia ler e escrever. Então, isso era um poder mágico, era uma casta respeitada, era uma casta secreta, perseguida. E aí, essas ordens elas tinham essa parada. E como eles tinham contato com espíritos, com, com entidades, com divindades, eles tinham um, um manual que era um manual para como você viver nessa vida, para você conseguir passar melhor para a próxima. E aí, isso vai se dividir em duas partes. Uma parte é quando Moisés sai do Egito traz os dez mandamentos etc etc e toda a origem da Cabala Judaica e essa aqui eu imagino que o Yairalon contou para vocês ele banja isso muito mais do que eu é, que é a parte da Cabala Judaica que seria o que o ser humano rezando para Deus para divindade para se tornar uma pessoa melhor para ter uma vida melhor depois da morte aí essa é a Cabala Judaica e outro povo também bebeu dessa, dessa desse conhecimento que eram os gregos então você tem na eles só que eles chamavam ao invés de ser ali o Moisés e tal eles têm o Tote Hermes que é daí vem hermética Hermes Hermes Trismegisto a gente estava conversando antes de vir para cá e na Grécia Qual é a diferença dos gregos para os judeus os gregos eram monoteístas os judeus eram monoteístas e os gregos eram politeístas então para os judeus que tem a cabala judaica você tem um ser humano aqui embaixo uma divindade lá em cima e ela emana as esferas de, de bondade, beleza, perfeição, sabedoria, generosidade, etc. E para os gregos eles tinham o teatro e o politeísmo. Então você tinha um Deus da beleza, Deus da força, Deus da bondade, Deus da inteligência, etc. E aí você assistia uma peça de teatro e você fala: olha, está acontecendo isso, isso, isso. e isso. aí você aprendia através da visão. Então para a cabala judaica você tem meditação nos nomes de Deus, não tem imagem, não tem nada, é um negócio muito mais é, muito mais de meditar mesmo, né? Muito mais espiritual. E para os gregos era uma parada muito mais racional, né? Quando a gente pensa em Pitágoras a gente pensa lá matemática, filosofia, lógica, então era uma parada muito mais racional. E a cabala hermética ela vem daí, então dos gregos vai para os romanos. Né, os engenheiros são os construtores de pontes, os, os maçons, né? os construtores de catedral. Depois vai a igreja católica pega todo esse conhecimento. E aí você tem os construtores de castelo, de catedral. Isso vai avançando pela Europa, vai misturando com todas as mitologias e aí a gente vai tendo as histórias dos rituais. Por isso que é quando a gente fala de cabala hermética, a gente está falando aí de uma cabala que na verdade ela está falando de teatro. Você aprende a mesma coisa da cabala é judaica, mas você aprende por meio de de símbolos. Né? Deixa eu dar um exemplo para ficar claro para quem está assistindo. Imagina que, por exemplo, o Yair Alon vai falar assim, vamos falar sobre orgulho ou vaidade. Aí ele vai falar, ah, é uma, um defeito, você tem que meditar, você tem que ser humilde, você tem que rezar, vai ter umas parachás, etc. e tal. O grego ele vai te falar assim, era uma vez um pai que estava preso no labirinto com o filho e aí ele não conseguia escapar e aí ele construiu asas de cera. E aí o filho dele falou assim, oh, você pode escapar, mas toma cuidado com o sol e tal. E aí o filho dele saiu voando. E aí quando o filho dele saiu para voar, ele fala, puta, eu sou muito foda. E aí ele começou a voar alto e mais alto e mais alto e ignorou os conselhos do pai por conta da vaidade e do orgulho, chegou muito perto do sol, a asa derreteu e ele caiu e morreu. Ou seja, ele está contando uma história que tem uma moral e aí você fala, olha só, tem toda uma filosofia atrás disso. Então aí essa é a diferença entre essas duas cabalás. Então quando a gente está trabalhando com a cabala hermética, a gente está trabalhando aí contando histórias. Né? E tem uma terceira cabala que é a cabala cristã, que é da alquimia. Que quando a cabala judaica chega por volta de 1400, a igreja católica começa a perseguir os judeus. E aí surgem, para não perder esse conhecimento, que era oral, eles começam a fazer os livros. Então, os principais livros de Cabala judaica são desse período. Mas os sábios cristãos começam a pegar esse conhecimento do Velho Testamento e traduzir para as obras cristãs. E aí começa a ter uma Cabala cristã, com imagens, com santos, com desenhos, com toda essa parada. E isso é justamente aquele período do Renascimento, onde a gente tem um monte de imagem. A gente tem desenho, a gente tem a mistura, né, dos deuses romanos e toda aquela pintura, tudo isso floresce ali na Itália. E aí a gente passa a ter essas três cabalas, que aí cada um pode estudar elas, uma complementa a outra, né? Não existe nenhuma que é melhor que a outra, elas são todas maravilhosas, cada uma tem características diferentes. Ah, isso eu acho uma coisa, desculpa te interromper, mas é muito importante a gente cravar isso. Não tem uma mais importante. Porque tem. É, fica um puxa saquismo de cabala que eu vejo um negócio também. Né? Não, essa é a mais sagrada, essa é a mais maravilhosa. Não tem isso. É que, porque, é que tem isso. também a cabala egípcia, né? É, que tem. é lá do, tem também. O Gilberto que... Bárbaro. Mas todas são uma todas... Inte, integradas na humanidade. Então não é mais bonito falar, não, isso aqui é, é mais bonito que isso aqui. É tudo integrado. Não, é mas, é que, ah. E todas são a mesma base do, do todas mesmo conhecimento. Todas falam a mesma coisa. Elas só falam com linguagens diferentes, né? Enquanto, por exemplo, na Cabala Judaica eles vão falar ah, Tiferet, que é a, o coração e tal. É, na Cabala Hermética a gente vai falar de ah, a gente tem Apolo, a gente tem Hércules, a gente tem o herói da jornada. Né? E depois a gente pode, a gente vai entrar depois no Campbell que era um historiador. Ele olhou todos esses mitos. Ele é. falou, olha, tem a jornada do herói. Que a jornada do herói é a Cabala, uhum. só que sem religião. Então a gente tem um monte de conceitos. Né? O Jung vai pegar depois e falar: olha, isso é tudo inconsciente coletivo. E aí ele joga para um outro patamar. Mas a gente está falando tudo da mesma coisa, né? No, no final das contas. Vamos então começar a destrinchar a cabala hermética. Eu acho que você mandou uma, uma imagem aí né? para ele. Eu acho que era legal a gente colocar ela ali. Pode pôr lá. Ah, lá, ah, tá. Então, esse é o desenho clássico. Esse é o desenho que todo ocultista ou macumbeiro. Ou... Tem que conhecer de cor. Todo mundo tem que saber de cor. Porque tá. ele, ele é um mapa da humanidade. Uhum. Né? Ele é composto de quê? Dez esferas. Né? E tem uma esfera ali no meio que tá meio apagadinha, essa cinzinha, que é da arte, que é o conhecimento. Depois eu vou explicar. E são 22 caminhos. Né? e esses 22 caminhos são as 22 letras hebraicas e também são os 22 arcanos maiores do tarô então para você saber tarô bem você tem que saber cabala porque cada um do, do, dos arcanos do tarô é uma letra da cabala e o, o tarô surge no exato momento que eu estava explicando para vocês que surge ali a cabala no, no, no renascimento né? uma maneira que eles tinham de explicar a cabala judaica para quem não era judeu a melhor imagem que eu posso fazer é a seguinte: sabe aqueles livros para criança que tem ali A e aí tem o desenho de uma abelha, né? B, um desenho de uma bola, C, uma casa. O tarô, ele é exatamente a imagem que retrata o que aquela letra hebraica significa. Então, um exemplo: quando a gente fala de Aleph, que é a primeira letra, é o sopro de Deus, ele tem correlação com o louco, que é o primeiro dos arcanos. Então, o louco, como é que ele é? É um carinha que está carregando uma trouxinha nas costas. Ele anda, ele é livre, ele vai, ele viaja para qualquer lugar, etc. E tal. Se você explicar todos os detalhes dos símbolos que estão no arcano do louco, você consegue entender o conceito do sopro de Deus, que é a vida, é o que anima um corpo. Então o sopro de Deus ele está indo, está perambulando por cima das águas, etc. Aí você pega a segunda carta, que é o Mago. É Beit. Beit é a casa de Deus. Então o sopro de Deus habita a casa de Deus, ou seja, uma pessoa, quando ela está respirando, ela está viva. Percebe? Eles vão juntando conceitos, é um negócio lindo. E aí o mago, como é que ele é retratado? Ele é um cara que ele tem um, um, um tapetinho assim, com os instrumentos dentro, é como se o louco chegasse numa cidade, tirasse aquela trouxinha, abrisse numa mesa e falasse, olha, esses são meus instrumentos, eu sou um artesão. Ou seja, a vida ela está pairando pelo universo e ela habita cada um de nós quando a gente nasce. E aí nós temos uma centelha divina dentro de nós. Então, aleph beit. Ou para os gregos, alfabeto. E aí você fala, ó, sem o alfabeto a gente não é capaz de compreender o universo. Do mesmo jeito, eu estou falando com vocês em português. Se você não compreende o meu alfabeto, vamos supor que tem um russo assistindo. Se ele não tiver as legendas para entender o que a gente está falando, ele não consegue acompanhar. Então, para você viver no mundo, você tem que ter o alfabeto. E aí a gente parte para um conceito muito mais doido, que é assim: o universo tem uma fagulha divina. O guru, o Alexandre, o Deldebio, cada um de nós. A gente tem uma missão. Qual é a nossa missão? Então, a gente tem que descer. Para a gente descer, a gente precisa de um corpo. Para a gente ter um corpo, a gente precisa de uma mãe. A gente nasceu, a gente chorou, a gente, a gente respirou e o Aleph encontrou o Beit. Cada um de nós tem uma casa de Deus. No corpo de Deus, e aí cada um de nós vai se tornar um mago. Percebe como a coisa é, é louca? Ela é, vai, você vai filosofando, dá pra gente ficar dias aqui só. Por isso que o pessoal fala, pô, a cabala de é, é complexa. Não é que é complexa, é que ela tem tanta camada, ela tem tanta beleza, que você vai aprofundando, aprofundando, aprofundando e não para. É um fractal. Espero que o pessoal de casa não tenha ficado doidão, né? Põe aí no comentário. Não, porque eu vou falando na horafol eu me empolgo, eu me empolgo é, e... é, é que na verdade como tá tudo interconectado é. né Por exemplo às vezes as pessoas pensam Altar oh, o oh, Altar beleza lá aquelas cartas legais que se joga para ver o futuro é, é, assim acaba acaba havendo uma superficialidade de entendimento de de tudo, né? Porque é. é tudo tão rápido, tão imediato, Todo mundo quer entender rápido e já quer ter uma resposta e já quer ter uma melhoria de alguma coisa que funcione. E aí esquece de entender que, na verdade, assim a origem de tudo ela é, é milenar é, e, e é muito né? complexa. Assim, ela é muito bela, né? Não é simples, ela é elegante, né? Uhum. Eu tinha um professor de, de português que falava um negócio assim, cara. Não se acostume com o que é, com o que é fácil. Se acostume com o que é bom. O que é bom é difícil. Ele fala assim, não são os textos clássicos que são difíceis. Né? Porque os alunos falavam, pô eu tenho que ler Machado de Assis, Machado de Assis é difícil. Ele falava, não é Machado de Assis que é difícil, você que é burro. <laughs> Cara, tá difícil, estuda mais. As pessoas hoje em dia, elas são muito preguiçosas, eu acho. E é, e é, e é engraçado que a gente estava fala, falando lá do Reino da Lua, a primeira dos defeitos planetários da Lua é a preguiça. É o primeiro, primeiro que você encontra quando sobe. Então, tá vendo? Você vai falando, cara, é pior que o Molder, né? Tudo tá conectado. Tudo tá conectado. Que é a lua, no caso, aqui é o Yesod. É o Yesod, é, é o primeiro que a gente sobe. Ele tá com o desenhinho lá? Tá, então, então vamos, vamos lá. Vamos, vamos do zero. Vamos do zero pra explicar é sempre, o que que é, acontece. A cabala é sempre legal explicar várias e várias vezes, é muito bacana. É, então então ali são, a, são as esferas, e as esferas. São as esferas. A de debaixo de tudo, aquela que tá dividida em quatro, dos quatro elementos, uhum. chama Malkut que, é que é o reino material, a que é onde terra. você paga a conta, aluguel, a terra, o um mundo chato, né? E aí, esse caminhozinho que tá ali em roxo, ligando a, a lua em cima, né? Tem uma bolinha roxa que é o mundo astral, o mundo da intuição, o mundo da criatividade que o guru falou, o mundo da alegria, o mundo da fantasia. Que é aquele mundo que você sai desse mundo horrendo que a gente tem de, de pobreza e tal, e você se conecta. Então, esse, esse conector que tem ali é o arcano do mundo do tarot. E a lua é o primeiro passo para dentro de alguma coisa diferente. Então eu acredito, tem muita gente que, quando, antes de assistir o Paranormal Experience, falava assim: é, ah, não acredito em nada disso. E aí o cara era só mundano, só terrestre. E aí o cara viu vocês falando tal, os caras aqui dando um monte de explicação. Ele fala: pô, peraí, tem alguma coisa diferente no mundo. né e quando você faz esse salto, você entra no mundo da lua mundo da lua. Né? Então, essas palavras também não são por, a, por acaso. É, eu, eu acho curioso. É que a gente está na primeira base, aqui, né? então é Malkut, está aqui embaixo, né? que seria a Terra, isso. e aí a gente já pula para a Lua, que já seria ar ali, não, não é isso? Isso, a Lua estava então, tá é, no primeiro estágio. É, seria uma. uma não, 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 parece, não parece ser uma transição muito é, extrema você sair da terra para o ar imediatamente, ou seja, sair da materialidade total para imaginação, intuição. A uma mente mais é, é, sutil primeiro contato é a imaginação depois você ah. vai ver que tem duas esferas uma laranja e uma verde que é tá. razão e emoção uhum. é o estado mental né? lembra que a gente está no ar e aí depois a amarela que seria o estado do fogo que é o chakra cardíaco né? é o sol então, mas vamos devagar eu já, já acelerei foi bom então o cara lá. tá lá ele assistiu paranormal experience falou tem alguma coisa diferente aqui então ele fala assim pô eu vou para a lua que é o primeiro passo, que também pode ser usado para qualquer profissão. Lembra que isso era usado para os construtores, né? então para engenheiro. Hum. Então você tem lá aprendiz, companheiro e mestre. É, todo mundo já ouviu isso aí na maçonaria, né? Mas esses termos, aprendiz, companheiro e mestre, a gente pode usar para qualquer coisa. Vamos supor, eu quero ser um cozinheiro. Eu posso ser um aprendiz, um companheiro e um mestre. Eu quero lutar Kung Fu. Eu posso ser um faixa branca, um faixa marrom, um faixa preta. Ah, eu quero ser um engenheiro. Você pode ser um, um cara que acabou de começar, um, um, um faixa marrom e um formado. Ah, eu quero ser um podcaster. Eu posso ser o um cara que acabou de começar, eu posso ser um faixa marrom, eu posso ser um faixa preta. Olha esse cenário que foda. Entendeu? Então, você tem graus, você vai galgando esses graus. Assim é em toda a ordem. Né? Então o primeiro passo é o cara que quer entrar em alguma coisa. Então era o um aprendiz. Então ele, ele queria, sei lá, aprender a ser um caçador, um. Qualquer um que está assistindo em casa pode pegar a sua profissão de exemplo. Então você vai, um dia começou e se interessou por isso. Por que que o primeiro passo é a Lua? Vamos repetir. A Lua ela reflete o Sol. Ela não tem brilho próprio. O Sol a gente já viu que está um pouquinho ali para cima. O Sol é o mestre. O Sol é o Faixa Preta. Uhum. O Sol é o doutor, é o cara que pegou um diploma. É um cara que é profissional. É o um mestre. É Jesus, Buda, qualquer um dessas divindades. Então o Sol é onde a gente quer chegar, né? Um Guru. O Sol é o, é o cara que, que sabe. é Tiferet. Tiferet, tá. É a verdadeira vontade que o Crowley chamava, é o fagulha divina, Eu Superior, Mestre Interno. Cada um vai ter um nome para isso. Isso é Tiferet. Mas a gente está longe, a gente está ainda entrando na lua. É Cabei, lua. Acabei de chegar no Paranormal Experience. Uhum. Por que que chama a Lua? Porque a Lua ela reflete o Sol. Então a Lua eu não sei quem eu sou ainda. E a lua, você tá ligado que ela tem um monte de fases, né? Ela é cheia, va... lua nova, lua minguante, lua crescente, lua, etc. Então significa o quê? Que eu preciso ter um monte de professores, eu preciso estudar muito. Então, quantos episódios a gente tá aqui? 350 episódios. Lá no meio a gente tem 500 episódios. Então o cara vai assistir 350 episódios do Paranormal. Ele vai falar assim: olha só, esse cara eu gostei. Esse cara eu achei picareta. Esse cara é legal, esse cara é charlatão. Esse cara ele falou umas coisas boas e falou umas merda. Então, se você pegar 100 livros de engenharia para ser um engenheiro, você vai ter os que você gosta. Se você quer ser um desenhista, um artista, você vai pegar 100 artistas, você vai falar: "Vamos porque eu pegue 100 candidatos a ser artista". E eu dou para eles 100 artistas diferentes e falo: "Me fala os melhores". Vai ser uma guerra, porque cada pessoa vai escolher os seus melhores e os seus piores. Mas é o um estilo e aí, isso vai moldar. Os, os mestres que você achar que são os melhores, eles vão te guiar. Então vai ter gente que vai vir aqui no Paranormal e falar, porra, eu gostei de ser macumbeiro. Vai ter cara que vai vir aqui e falar, porra, eu me, me identifiquei com alien. Vai ter cara que vai vir aqui e falar, porra, eu gostei de Rosa Cruz. Vai ter cara que vai vir aqui e falar, putz, astrologia é pra mim. Ah, vai ter gente que fala assim, pô, eu gosto de tarô e astrologia. Então cada um dos 600 negros que estão assistindo a gente agora vai ser o seu eu, é único. Porque todo mundo é único. Então a gente precisa ter um monte, você não pode, é aí que entra a árvore da morte, lembra? A gente já falar de árvore da morte, que é o quê? É aquele cara que fala assim: "Eu sou a verdade. Só pode ser igual eu e qualquer outra coisa que qualquer outra pessoa falar é mentira". Aí essa é a árvore da morte. Na árvore da lua, da, da vida, a lua é isso. Então a gente já entrou aqui e falou: "Pô, beleza". E eu mesmo para todo Toda a profissão, se falar, você está fala, tá entrando nessa, nessa profissão, está entrando nessa ordem mágica, está entrando na maçonaria. Então, beleza, então eu sou um candidato. Ah, eu estou entrando num, num terreiro, beleza. Aí a gente vai dar uma subida. Isso aí chama escada de Jacó, para quem está assistindo a gente. O próximo degrau ali vai ter olha lá, dois duas esferas: que é Rod e Netzar. É Marte e Vênus. Uhum. Então, Marte, então, é, desculpa, é Mercúrio e Vênus. São então, só moto, então Mercúrio lá tá. Mercúrio é laranjinha uhum. e Vênus é o verdinho. Tá, Eles e têm... aí é razão. Razão, né? Então, o lado da razão é, é o lado fica. do rigor. Né? No Templo de Salomão, tem duas colunas: uhum. rigor e misericórdia. Você vê, a Bíblia também pega isso. que a Bíblia vem da cabala judaica. Se você perguntar para um rabino, ele também vai falar a mesma coisa. Você uhum. vai ter um pilar da razão, um pilar da emoção. A diferença é que ele medita nas letras. A gente vai meditar em símbolos. Então a gente tem ali do lado, naquela esfera laranjinha, Mercúrio, que é a razão, que é o grau de aprendiz. Então quando você entrou, você vai estudar o quê? Razão. Pitágoras falava em gramática, retórica e lógica. Então vamos lá, vocês querem fazer um podcast. Então o que a gente tem que aprender? Gramática, retórica e lógica. O que é gramática? Ah, é vocabulário, né? É saber português, inglês, é, o jargão, o, te, o tema, né? Eu estava falando com o Gabriel lá, ele tem um painel com um milhão de botões. Ele precisa aprender aquilo, é gramática. Ah, eu quero ser matemático, eu tenho que saber fórmula. Ah, eu quero ser programador, eu tenho que saber código. Ah, eu, te, eu quero ser químico, eu tenho que saber fórmula. Então você precisa dominar a gramática, a música, você tem é, é, As notas métricas, musicais, uh -huh. métricas. Então, cada profissão tem uma. Então, o que, que você faz? Por isso que a razão vem antes da emoção. Por isso que quando você está subindo ali na árvore da vida, Mercúrio vem antes de Vênus. E Mercúrio está mais próximo do Sol. Percebe que a astrologia também está tudo interligado. Então, o primeiro que você vai estudar é a razão, que é o aprendiz. Então, o aprendiz ele vai aprender isso aí. Então, que é o primeiro? No caso do um cara que vai ter um podcast, primeiro ele vai aprender a tipo, olhar para a câmera como se fosse um um cordeiro morto assim eu tenho uma vergonha de olhar para uma câmera eu gosto de conversar com pessoas vocês têm uma puta do de um desenvolvimento para falar vocês já estão lá em cima então cada um vai estar num, num processo aí mas primeiramente você tem que ter essa gramática aí Pitágoras fala que depois vem a retórica retórica é você pegar essa gramática e construir então o escritor não basta ter um monte de palavras ele tem que saber escrever frases não basta saber um monte de música, você tem que saber tocar o arranjo. Não basta saber um monte de forma, você tem que fazer a química. E aí você conversa. E aí a gente entra nos elementos. O ar é o quê? Invisível. Porque esse som propaga. Então, por exemplo, simbolicamente falando, eu posso fazer um shampoo aqui, e mandar para a China, os caras fabricam o meu shampoo. Eu posso fazer um projeto de um prédio, mandar para a Inglaterra, eles constroem o prédio. Eu posso escrever uma sinfonia, mandar para a Alemanha, os caras tocam a minha sinfonia. Isso é, é o ar. E aí, finalmente, a gente vai ter a lógica, que é como é que isso tudo interage. Então, por exemplo, de repente você sabe falar, ele sabe falar, mas vocês juntos têm uma puta sinergia. Então a coisa funciona. Então você tem essa lógica de você conversar com o leitor, conversar com quem está fazendo, fazer um projeto que conversa com as pessoas em volta. É, ou, mesmo, por exemplo, um negociante, um diplomata, você tem que vender. Um advogado, ele tem que convencer o júri. Então, tudo isso é a lógica. E aí a gente domina o grau de aprendiz. Está vendo? Isso serve para ordens. Por isso que a Maçonaria, Rosa Cruz, uhum. Telema, todo mundo utiliza isso. Para quem é da Macumba, a gente está falando aqui do Exu. Exu e Pombagira, que é a entidade que está mais próxima do ser humano. Eles trabalham na esfera de rod. Uhum. A esfera de exóde da lua é Iemanjá. É, a mãe, é, são os marinheiros, é aquele pessoal que trabalha com água. Então você percebe que mesmo quando você está incorporando, você trabalha ainda dentro dessas energias. É uma parada muito louca. Enfim, aí a gente é aprende isso. Daí a gente vai migrar para o próximo lá, que é o verdinho, o Vênus. Né? Então a gente vai para um grau de companheiro. Que numa arte marcial seria o que? O cara que já é faixa marrom. Então, cara, eu aprendi. Quando eu entro numa arte marcial, o que eu vou aprender? Chute, soco, tipo karatê Kid, né? Falha para um lado, espana para o outro, chuta. Tá? Então, você vai aprender todos os golpes. Vai chegar uma hora que você já está fluente. Se eu vou aprender a cozinhar, primeiro eu tenho que aprender quais são as facas, como é que corta, como é que frito, faz o miojo, quantos minutos tem lá, eu leio a receita de miojo. Eu cozinho assim, né? Minha esposa está aqui, é testemunha. Eu, eu abro lá e falo assim, aqui tá dizendo, aqueça... O pernil por 30 minutos. Beleza, 30 minutos. Aí eu ponho o cronômetro, deu 30 minutos, eu tiro. Eu ainda sou aprendiz. Minha esposa cozinha assim, ela põe as coisas no fogão da sala, ela cheira e fala assim, pelo cheiro tá pronto. Eu falo, porra, mano. Uhum. mas ela é gourmet de, de nível restaurante. Quando você tá chegando nesse nível de faixa marrom, ou de companheiro, você já sabe o que você tem que fazer, mas você ainda não é o profissional, você é bom. Isso vale para todas as profissões, para todas as guildas. E aí você tá, tá nesse nível, companheiro. Por isso que aí é o coração. O Vênus ele, ele lida com emoções. Você não é mais aquele cara que está aqui, ah, estou fazendo um podcast de bobeira. Você já vive isso. Você já, você já gosta do que você faz. Você já quer que aquilo seja a sua profissão. Você já sente um chamado e fala assim, pera aí, cara, eu acho que a minha essência é apresentar aqui um, um podcast. Eu acho que eu gosto de comunicar, eu, eu me sinto bem, é isso que eu amo. Aí você fala, pô, eu gosto de ser cozinheiro, eu gosto de ser arquiteto, eu gosto de ser, sei lá, artista, eu gosto de ser contador. Cada um tem uma paixão. Aqui você já está indo para isso, por isso que a emoção é o segundo passo. Então o caminho natural seria é, Malcote. Que ali, é o 10. É a gente subiria... Para o 9, sobe para cima. Para cá. Isso, né, no caso, né, nessa direção. Isso, para a esquerda. Que ali. viria para a razão, uhum. então. Isso. E aí, depois, o caminho natural seria é a... o vermelhinho que segue até o verde. Exato. é o caminho da torre no tarô. Por que a torre? A torre não é um negócio que vai descascar tudo. Uhum. A torre é o seguinte, cara: você está numa profissão, mas você não ama aquilo que você faz, então aquilo não é verdade. Então, como é que você quer chegar no sol, que é o herói, que é, que é a fagulha divina? se você tá no trabalho só para ganhar dinheiro aí a torre chega e tira tudo que é mentira uhum. aí quem quer é tarólogo que está nos escutando sabe que a torre quando você tira significa que tudo aquilo que é mentira tudo aquilo que é falsidade ela vai desmoronar só é, vai sobrar o que é verdade É a ruptura é. né ruptura perfeito uhum. e a coisa quando você estuda pelo ponto de vista hebraico é mais louco ainda porque a torre é a letra pé. a letra pé ela forma uma silhueta é, uma silhueta de um desenho de torre. Depois eu te mostro. No, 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 no. E quando você tira a casca dessa silhueta, ela vai formar a silhueta da letra Beit. Que é a letra do mago. Que significa o quê? Quando você descasca a torre e tira o que é mentira, sobra Beit, que é o mago. Que é o cara que sabe fazer a verdade. Então, quando você pega a cabala judaica, ela é linda, porque até... A porra da geometria da letra te conta uma sabedoria muito interessante. Por isso que o pessoal fica louco com a cabala, porque ele fala assim, isso é tão bonito, isso é tão, tão fluido que não tem como não se apaixonar. Tá, então é, é, nesse nesse quadrante que a gente está que é bem aqui assim nessa linha aqui, uhum. então a gente vai ter razão de um lado e sentimento isso, né, e emoção é tá, agora é emoção ó, isso e agora esse é o razão razão e emoção e esse tá. caminho é a torre é, o ou, caminho ou, é a torre é, ou a torre que é, representa o forno do alquimista é uhum. a fornalha então na alquimia ou, ou seja a cabala também lida com a alquimia a gente está falando que a gente está pegando o nigredo está queimando tudo e tudo aquilo que não presta vai ser queimado no nigredo e aí vai sobreviver o albedo que é a pérola. Qual que é que o... É o que você ama fazer. Qual, qual que é o simbolismo, então, o entendimento espiritual desse conceito da fornalha? É a transformação, a, a fornalha é a transmutação. Você uh -huh. vai queimar tudo aquilo que não presta, o nigredo. Tá vendo? A gente pode conversar em vários... Nigredo. Símbolos. Chama nigredo. Nigredo, uh -huh. albedo, rubedo. Uhum. Aí o a gente tá falando de alquimia. Tá, o Pedro é, a... é o final. É depois que você já descobriu quem você é. Uhum. Você fala, porra, eu amo ser um podcaster. Aí você vai ficar na sua casa ou você vai melhorar a vida de outras pessoas com isso? Ah, eu descobri que eu sou um violinista. É o meu dom. Eu preciso tocar. Eu preciso alegrar a vida das pessoas com isso. Entendeu? Então a gente aprende que, por isso que quando eu falo ali, ó, Pô, o amarelo é Jesus. E o guru pode vir e falar: pô, Poder, o Debi Amarelo está na metade do caminho. Jesus é metade do caminho? Falei: É. Para é você caminho. descobrir a sua fagulha divina, a sua centelha divina é metade do caminho. Porque não, não basta você descobrir no que você é bom. Você precisa fazer a grande obra. Já ouviram falar esse termo? Não basta você achar a verdadeira vontade. Você tem que fazer a Entendi. grande obra. É igual treinar arte marcial. Não sei se vocês treinam, mas quando você chega na faixa preta você para de treinar? Não, depois que você chegou na faixa preta você vai treinar 20 anos ainda. Então a faixa preta não é o fim. E todo mundo quando pensa em kung fu, karatê, fala o ah, faixa preta é o top. Não é, o faixa preta é o começo. É igual aqui, paranormal experiência. A hora que vocês conseguiram, eu lembro que a primeira vez que eu vim aqui, vocês estavam desesperados porque falavam puta a gente não tem grana, a gente está naquele limite. Eu falei confia que pô, eu senti uma energia muito boa daqui. Essa porra vai dar muito certo, pode confiar aí. Pô, deu pra caramba. Então, aí vocês confiaram no quê? Porque vocês amam o que vocês fazem. Se vocês estivessem aqui, tipo, ah, só pela grana, só pela, vocês iam estar de saco cheio, porque deve dar trabalho pra cacete fazer isso. <laughs> então, cara, não, vocês não iam ficar aqui só pelo dinheiro, porque não vale a pena. Se você não ama o que você faz, o negócio não deslancha. Você não tem o tesão. Tesão. Essa é a palavra. Vocês têm tesão pelo que vocês fazem. Então é isso. É uma pergunta. Você pode fazer o pessoal de casa. Você que está em casa, você tem a sua profissão, você tem a alegria de fazer. o que Eu não posso é? perguntar se o pessoal que está em casa é, está com tesão <laughs> que ficaria. O tesão, o tesão no grego é o eros. Entendi. É o eros. É então sexual. vamos perguntar tesão eros. <laughs> pode colocar. Aí que o está acompanhando faz? aí? Não é o libido que vir é... aqui pro paranormal, não, o libido é legal. da vida, o libido da vida. É que a gente não usa em português muito essa palavra tesão, é, com A facilidade. gente profanou muito. Às vezes o, o em inglês os caras falam excited, excited. Assim, mas eles usam mais tranquilamente isso. Aqui tem uma conexão meio meio sexual. É, mas assim. não é o Eros, é uma coisa de cara eu, eu gosto ter vontade eu de ter... estar lá. É, é, ter é o, uh -huh. o Crowley chamava de Telema. Que é a vontade. é, telema. Telema o é bonito. Okay. É bonito, né? E aí seria isso, você tem que descobrir isso. E você só vai descobrir se você tem essa vontade ou não na torre. E a torre mata todo mundo. Porque se o que você estiver fazendo não é verdade, você não vai chegar no próximo nível. Uhum. Você vai passar a sua vida inteira ali, ó, patinando. Você, você ganha o seu salário, você faz o seu emprego, você não vê a hora de se aposentar e morrer. Sim. É, as pessoas da Por sala de jantar, né? É. Tem, tem aquela música, da, acho que da Rita Lee, que fala as pessoas da sala de jantar estão <laughs> ocupadas em crescer e morrer. Mas as pessoas que são magas, as pessoas que têm essa alegria de viver, elas querem uma, uhum. elas querem uma coisa a mais. Deixa eu só aproveitar aqui, meu querido Shermanator e todo mundo, para passar um recado maravilhoso aqui na nossa gratidão eterna, acesso a infinito, esse curso mudou a minha vida, mudou a vida do Alexandre Terminator, basta você escanear esse QR Code aqui que você vai comprar o melhor curso que já houve aqui no Paranormal, é demais, é uma tese da Marcia Luz que ela levou para os Estados Unidos falando sobre a gratidão e como a gratidão transforma e transformou muito a minha vida, coisas práticas que você vai fazer. E realmente funciona. Foi o maior feedback positivo, não foi, meu querido Terminator? A gratidão? 100%. E nós ficamos assim, boquiabertos, porque você não precisa nem acreditar que vai funcionar, porque ela funciona de qualquer jeito. É incrível. Você vai fazendo o passo a passo da gratidão, e tudo vai mudar na sua vida, na parte financeira, na parte amorosa e eu achava que eu sabia usar a gratidão e não sabia por incrível que pareça e muitas pessoas também acham que sabem e não sabem então se tem um curso que eu falo assim não esse vale você comprar você fala assim guru o que que eu faço faz o curso da gratidão que é maravilhoso é incrível e realmente transformador vai ficar o QR code aqui a entrevista inteira Agora, dessa vez, está desse lado aqui, porque nós estamos aprendendo a cabala. Compra, porque o feedback é mil por cento positivo. A gente confia tanto nesse curso, que você tem 15 dias para devolver, caso você não goste. É impressionante. Pode comprar 15 dias para devolver é a garantia, porque você já vai começar a sentir mudando logo no começo. É incrível. A gratidão eterna. Acesso infinito. Muito bom. A gente falou aqui do, da, do, do libido da vida, né? Que pessoal é o pessoal ficou excitado. Não que, não, que é o tal do Eros, <laughs> não é? É, o, é, é? Não é isso? Sim. Seria o Eros. Quais seriam as outras? É Telema, Telema Dom. Cada, cada filosofia vai chamar de alguma coisa, né? Fagulha é. divina, sua verdadeira vontade, ou. Basicamente é o que diabos você veio fazer nesse planeta. É porque aí o pessoal começou a falar que nasce to todo mundo aqui do Brasil inteiro, mais de 3 mil pessoas falando a falar. Na minha cidade tem um motel que chama Eros. É, é lógico, é, né? Porque, porque eles são associados é, com o Deus do sexo. E, é a paixão, paixão, paixão. Né? Aquela coisa louca. É. O, é. o Eros é, quer dizer paixão, né? Uhum. Então é então, o, o Onde que estaria? Tá, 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 estaria em Tifred mesmo? É, é isso? O seria o próximo grau, que é a hora que você virou e falou: pô, Ok, eu quero ser cozinheiro, eu estou treinando lá. E você chegou e fala, pô, agora eu sei cozinhar. Então é aquele ponto onde você fala faixa preta, né? Hum, na tá, nossa mas... sociedade basicamente é o cara que tem um diploma. Você ganhou um diploma, você é um profissional, você acabou de começar, mas ainda não tá na grande obra. Tá, mas a caminho para frente. Aqui então, é... então qual, qual que seria esse caminho aqui então? Então tiver lá vem de Malkut. De Malkut. Pra... Vamos lá, para quem tá acompanhando ali no desenho. Vamos lá de é novo, Malcute, tá O primeiro ele ali. sobe ali naquele roxinho para roxo, que é uhum. o primeiro lua Lua. lua. mora ali. Então, o que, que, uma que, uma que você tem que fazer? Estudar muito, ver muitos mestres diferentes. Que é o Como que é que você que já aqui, não para desse caminho? Ah. É, é tipo você viciar e se bitolar. Então, não se bitole. Às vezes, leia textos, leia... Veja entrevistas, veja, assista uma palestra de gente que você nem gosta, às vezes você aprende alguma coisa. Mas você precisa ter, um, quanto mais você estudar, mais você vai saber qual é a sua lua cheia, qual é a sua lua minguante, qual é a sua lua crescente, para você saber o que, que reflete do Sol. Então, o primeiro passo é estudar. E é bizarro porque quando a gente está falando de virtudes e defeitos planetários, o primeiro demônio da alquimia é a preguiça, que é, a, é a, a, o defeito da lua. Ah, tá. Que inclusive está tá detalhado aqui no nesse círculo de fora aqui. Isso. Né? Ah, ah, inclusive nesses diagrama aqui já tem então todos os tem. os pecados no caso. Então o próximo é, a, vai ser a inveja. Quando a você da razão sobe. o, o é. pecado da razão seria a inveja. Isso. Pode ir lá, pode ir lá pro pro, pro, pro laranja pro, a esquerda, pro, pro a laranja. Linha. Isso. Qual é a inveja? Por que, que é a inveja? A inveja é aquela imagem do Mr. Bean copiando o trabalho do outro. A inveja é você querer ter o que o outro tem sem ter o mesmo trabalho. Uhum. Isso que é inveja. Então você começou como aprendiz. Então, ao invés de você tentar achar o seu caminho, você começa a copiar o dos outros e querer o que os outros têm. Então, a virtude. Quando a gente está falando das, das, dos defeitos planetários, a gente está falando um ponto bem de filosofia. né? Porque às vezes o cara fala, ah, eu tenho inveja do seu carro. Né? Mas isso é muito material, é rasteiro. A inveja, num nível mais sublime, assim, é uma, é uma parte que você tem inveja do que os outros são. Uhum. ao invés de buscar quem você é é o cara que sei lá o cara começa um podcast ao invés dele tentar achar o quem ele é ele copia vocês então esse é o ponto você tentar fazer como que o outro tá e depois quando a gente passa pro próximo passo que seria o de companheiro ou, ou Vênus uhum. a gente tem o descontrole que é o destemperamento. Que aí é a luxúria Tá. Luxúria... luxúria não é a luxúria de putaria, né? Todo mundo pensa que... Ah, é luta, é -o, tá, -o, o original. É, esse, é esse termo, esse termo em português que... é horrível, em inglês é lust. É verdade. Lust é quando você perde o controle racional e começa a jogar tudo pro ar, porque você troca os pés pela mão, porque você começa a, a perder o controle. Então seria... Ele, ele É porque esses pecados eles foram estipulados pela igreja, e aí a igreja colocou uma série de coisas é, é, ligados a sexo ó. tanto que a gente vai ver depois tem gula mas a gula não é bem um negócio de gula física é, pode ser um outro tipo de gula então, a, quando a gente fala dos defeitos a gente associa muito a coisas físicas por conta é que é da mais construção fácil. da igreja né uhum. então quando eu falo de luxúria na verdade tem a luxúria porque é o destempero de Vênus né Vênus é o sexo então luxurioso é o cara que é promíscuo também mas na sua essência alquímica, luxúria é quando você é destemperado. Tanto que a virtude de Vênus é a temperança. No arcano da temperança do tarô, não tem uma mulher misturando dois jarros? Uhum. Então, a temperança é o equilíbrio. Um jarro é quente, outro é frio. Ela está misturando e você chega no equilíbrio. Tá vendo? Por isso que tem os desenho. Quando você explica o desenho do tarô, você entende a cabala judaica. Essa que é a, a grande sacada. Por isso que é importante, se é tarólogo, saber cabala. É, na verdade, a gente está falando da, da bolinha, Sim, é, bolinha verde. verde. É. é, isso. Então, quem seria o pecado seria a luxúria. luxúria. E é. aí, a gente chega no próximo passo: Tiferet, que é o faixa preta, uhum. o mestre. O mestre maçom, o mestre rosa cruz, ah, alguém que é profissional do, do, do ramo. É, então, tem, tem um pessoal aqui no chat falando que está vivendo esse essa momento de luxúria aí, que, é a, que seria o descontrole. É o descontrole, a ilusão, é você perder o controle, é você não, não conseguir se equilibrar. ou Às vezes também pode ser um destempero no sentido que quando... Às vezes você fala assim, ah, eu acho que eu descobri o que eu tenho que fazer. E a pessoa se empolga demais e aí ela perde, tipo, o tempero de outras partes da vida e foca só num negócio e, e perde o controle. Tem que lembrar que a gente tem quatro corpos, né? Quando a gente está falando da árvore da vida, a gente está falando ali de quatro elementos. Tem terra, uhum. tem fogo, tem ar e tem água. Então a gente imagina essa árvore como se ela fosse quatro árvores coladas. Um exemplo mais prático. No tarô, quando a gente está falando de, por exemplo, seis de, de, de tarô, a gente tem quatro seis, não tem? Tem o seis de pau, seis de copa, seis de taças e seis de, spa, de espadas. Quatro seis. Cada seis é de um elemento. Juntos eles formam os seis. Do mesmo jeito que o nosso corpo tem quatro corpos. Então a gente tem o nosso corpo físico, Terra; o nosso corpo intelectual, Ar; o nosso corpo emocional, a Água; e o nosso corpo religioso espiritual que é o Fogo. Então, às vezes você pode estar numa reunião aqui, você está de corpo presente, mas a sua cabeça está falando assim: será que eu paguei a conta? Né? Então seu corpo mental não está aqui seu corpo emocional você sei lá tomar um fora da sua namorada e você está aqui na reunião mas você está chorando por dentro seu corpo emocional não está presente ou seu corpo espiritual também não está focado tipo você está aqui mas você queria estar tá na praia então só quando você está equilibrado você está no presente e aí é por isso que a gente medita e tem todo um processo mas essa é a pegada então por isso que a gente tem quatro árvores que, que formam os quatro naipes do tarô, que, que é uma árvore sol. Ok? Então e, e, e aí essa... Quando você destempera, você pode destemperar em qualquer um desses quatro níveis. Uhum. E aí, obviamente, a cabala, né? Dá para dá perceber que ela tem, uma, ela tem uma estrutura de equilíbrio, né? Então a gente tem razão de um lado, a emoção do outro, a gente tem a temperança, a gente tem a luxúria. Então eu sempre... Porque aí tem justamente o tal do caminho do medo na cabala. É o caminho do meio do budismo. Uhum. Que é meditar, iluminar, nirvana. É o nosso. Que É o, re... é o caminho o reto. O Gabriel lá. tá até montando ali é. com, a, com a bolinha. É a um spoiler: o branco é Deus. O ah, branco lá. é o universo, a ah, lá. O uhum. uh, universo. Mas aí, por... A gente tá falando então da. A gente tá mostrando o mapa da cabala e tal, essa coisa toda, a gente tá falando desse... desses vários aspectos do entendimento. É, eu, eu tô percebendo que as pessoas em casa estão tentando se identificar, estão tentando se situar Tua, Um exemplo nesse, né? nesse é. mapa. A ideia é mais ou menos essa? É essa, é você está tipo... num labirinto, mas a, a pegadinha é que você tá em todas as esferas ao mesmo tempo. Ah, sim. Porque, por exemplo, a gente pode, sei lá, sair daqui, mas a gente vai para uma festa, mas a gente pode estar tá fazendo várias coisas. Ao mesmo tempo que eu sou um cozinheiro de nível porcaria, eu sou um professor muito bom, modéstia à parte. <laughs> mas eh, todos nós estamos na árvore em vários pontos ao mesmo tempo e caminhando por isso que a árvore tem aquele símbolo que a gente conversou no começo que é o labirinto uhum. então ao invés da gente ter esse desenho, não lembra um labirinto? que aí a gente está andando e o Minotauro está atrás da gente o tempo todo, né? como o Hal Seixas falava o problema do mago é que ele está preocupado com os, os dilemas cósmicos e o aluguel que vai vencer então a gente está em malkut. Então todo mundo está em maukut. Então a gente está filosofando aqui, mas a gente tem que viver. Então você está presente em todos os lugares. Então a gente está lendo um livro. Toda vez que você sentar para ler um livro, você está em êxodo você está aprendendo, você está vendo um mestre hum. novo. Toda vez que você assistiu um Paranormal Experience com uma palestrante novo, você está tendo uma, você está na lua ali, você está tendo o um seu momento de relax. Toda vez que você for lá, agora eu vou estudar um livro, comprei um livro. Vou ler, vou, vou anotar e tal, você está em rode, você está é, na razão, você está fazendo gramática, você está ganhando lógica, você está ganhando retórica. Toda vez que você vai ver um teatro, uma música bonita, você chora, você se emociona e tal, você está em você está na emoção. Você está saindo com a sua esposa, seu filho, seu cachorro, você está amando, você está na emoção. Percebe que tudo está. Uhum. circulando, é bonito, para quem é da Umbanda você vai perceber que essa, essa esfera da emoção é os encantados uhum. quem tá em casa já foi numa gira de encantados, que as pessoas não falam, elas só choram e aí você abraça a entidade e chora chora, chora já com Exu não, é papo reto o Exu, ele é Rod uhum. percebe que as entidades elas se comportam com essa energia é muito legal, é muito louco elas são energia pura e então a cabala, a né, que tá aqui, que é essa árvore da vida, essa estrutura, é, somos todos nós, mas existem momentos em que cada esfera pende mais para um lado. Às vezes você tá num momento mais de razão, às vezes está no momento de emoção, às vezes tá vivendo um momento de muita é, luxúria ou gula, enfim. Exatamente. Então você tá sempre e tu, a cabala inteira é a gente o tempo todo, mas tentando com o equilíbrio desequilíbrio da vida. Você repara que todos os caminhos se ligam na esfera amarela, uhum. que é o centro, é a gente centrado. Seria a meditação, aquele momento, por isso que a gente medita, né? para tentar ter o famoso equilíbrio. Né? Você vê, a esfera amarela ela não é nem para cima, nem para baixo, nem para a direita, nem para a esquerda, ela é equilibrada, ela é o centro uhum. é onde a gente está querendo chegar é o ser o chakra cardíaco é o chakra cardíaco justamente uhum. para quem tá em casa também quem gosta de reiki quem gosta de chakras tem sete andares a árvore da vida e, e você vai ter aí uh, os sete chakras né? para quem contar vai ter um, um andar a mais que é aquele cinzinho, que é o do meio que é da daate é um é um caminho especial que é um é uma esfera que não é uma esfera uhum. a gente vai eu vou, vou chegar lá tô deixando o pessoal tá. curioso <laughs> então estamos bem então estamos uhum. no meio no chakra cardíaco na Cadê? iluminação então, você sentiu e falou pô essa é a minha profissão vamos trabalhar aí e tal então você chegou na metade do caminho uhum. então ah essa é só porque ah, agora você tem que ser essa profissão então a segunda metade a gente vai ver que forma como se fosse uma esfera lá para cima né então a gente tem lá ó, a esfera vermelha que é Marte uhum. e a azul que é Júpiter então ali seria o rigor e a misericórdia Tá, né? então, rigor o, é o, Marte. É Marte. E aí Júpiter. É, Júpiter. é a miser tá, misericórdia. Tá, isso é é Então vamos lá. Marte seria Gurá. é são os deuses da guerra. Marte, Toro, Gum, é, todos aqueles deuses de porrada, de energia. Marte é ação. O vigor, a ação, o controle. Uhum. E Júpiter, que está no outro lado, é o planejamento. Então, Júpiter seria o Oxóssi. É, qual a diferença do Ogum para o Oxóssi? O Ogum vai lá e quebra a cabeça, bate, destrói e tudo. O Oxóssi não. Ele mira, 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 dá uma flechada e mata o inimigo. Então o, o Resed para os judeus está ele, ele conectado ali com planejamento, prosperidade, caridade e gratidão. Tanto que você estava falando do curso de gratidão, eu falei, porra, a mulher manjou ali. Gratidão é o fim dali da linha. Porque quando você trabalha em Júpiter, Júpiter te dá prosperidade. Quando você tem a mais, você vai ter a virtude de Júpiter, que é a caridade e a gratidão. E o defeito de Júpiter, que é a gula. Então, se você tem a mais, porque o universo está te dando muito, o que, que você pode fazer com isso? Agradecer e distribuir ou engolir se esbaldar. Se esbaldar. Uhum. <laughs> Percebe que logo abaixo está a luxúria. Então, eles estão meio ligados os, os, os defeitos e as virtudes, então, olha, a temperança e a gratidão e o equilíbrio e a, e a caridade, eles estão conectados. Então, se você estiver trilhando nesse nesse caminho, você vai se dar bem, porque quando você planeja e executa, então você vai estar num trilho um pouquinho acima, é que a gente chama de grande obra. Então, Marte ele estaria caracterizado mais ou menos como os primeiros 5 a 10 anos de profissão. Se bem que aqui, no, no, quando a gente está falando, por exemplo, de um podcast, a gente vai muito acelerado por causa da internet, mas um médico, por exemplo, cara que acabou de se formar, até ele ser um médico, médico, assim, vai uns 5, 10 anos, que ele seria um médico marciano, então ele, ele já passou por todo tipo de desastre, ele já veio o cara do ponto de socorro, o negro com o pé virado ao avesso, tal, né? o cara pegou experiência. Então Marte está atrelado a rigor, que está atrelado ao caminhos. Na Umbanda, Ogum faz o quê? Abre caminho. Uhum. Então é, é aquele profissional ou guerreiro que ele vai dar porrada e lutar, e brigar, e valentar, e ele vai construir o caminho dele. E o Júpiter é o quê? É o Zeus, é o rei. É um cara que já tem, sei lá, 15, 20 anos de profissão. Ou em podcast time deve ser o quê? Dois anos. Uhum. É que a internet é muito acelerada, né? Esse tempo não vale muito pra gente. Mas no mundo real, assim, seria um cara que já tem, sei lá, 20 anos de profissão. Ele já passou por tudo, ele já é um conselheiro, ele já é um professor daquilo. Então o Júpiter, ele é aquele grande pai, grande grande criador, grande grande provedor. Ele é um conselheiro. E aí a gente tem essa energia jupiteriana. Que já seria aquele cara que já treinou, tem 20 anos de arte marcial. Ele não sai dando porrada no boteco. Ele, é um, ele é aquele mestre zen samurai. Uhum. Já, já chegou, no, é um mestre jupiteriano. Alguém, sei lá, 40, 50 anos, que já tem... 20, 30, 20 anos de profissão, o cara já sabe o que ele quer. Então ele já exerceu a verdadeira vontade dele. Você faz o que você gosta por tempo suficiente para você virar uma referência. Né? Então já, já é uma pessoa que tipo todo mundo olha e vê: Pô, o trabalho desse cara é sério, o trabalho dessa pessoa é válido. Esse cara é um rabino, esse cara é um mestre, esse cara é um professor, é um, um bom tarólogo, um bom astrólogo, então, né? alguém que tem experiência. Tá ok? Então por isso seria a grande obra e esse caminho amarelo que conecta os dois é o arcano da força hum. você vê a força é o quê? uma mulher abrindo ali o leão né? então lutando ali com aquele leão que significa o quê? essa progressão da, da, da vida tá então, muita pergunta do pessoal tem bastante. é o, o pessoal tá, tá colocando por resede né que seria Resed, É, resede é, se escreve né? é che né é. É, a pessoa tá colocando que é seria amor no caso. É, o amor jupiteriano É o amor pela humanidade. É um amor acima do egoísmo. Então, o Vênus seria um amor mais pelo seu cachorro, pela sua mulher, pelo seu filho. E o, e o Júpiter seria um amor mais pelos seus alunos, pela sua classe, pelos seu, seus ouvintes. Pelo, um amor mais ecumênico, mais amplo, digamos assim. É um o, é o Júpiter, né? Ele é o reizão né? Então, teria ter ter a ver com essa. É o, nos arquétipos seria o Gandalf, o Dumbledore. O Dumbledore cuida de Hogwarts inteira. Uhum. É, ele, ele, ele teria um arquétipo mais de, de mestre, o reset E na nossa vida a gente também está lá, né? Toda vez que você sentar e falar assim, tô, tô me planejando, a gente está vivendo ali. Uhum. Você tem um salário X, você tem gastos Y. Então, como é que você administra o seu dinheiro da sua casa para ter dinheiro para, sei lá, comprar um carro? Sei lá, e viajar, etc. É Marte. O planejamento que você faz é Júpiter. Se você equilibra os dois, você consegue o que você quer. Então, tá vendo? Qualquer desequilíbrio, ele, ele treme a árvore. Isso é, é um negócio bonito de, de você viver por essa filosofia. Muito legal. Então, de novo, a gente tem o um equilíbrio aqui, né? Entre o, esses dois lados, entre é, rigor e misericórdia, ou entre. Ação e aí, planejamento. Foi planejamento. O de baixo seria a, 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 o racional e o emocional. Uhum. É, para o símbolo, para o pessoal entender, Rodney seria o poeta e a musa. O poeta sozinho, ele não escreve direito. E a musa sozinha, ela não cria nada. Uhum. Ela só museia. Quando você junta os dois, você tem o ventre, que é a lua, que é o, o roxinho, o êxode. E é a mãe, né? É o ventre. Que aí cria mal malcute embaixo, que é a criança. Então, todo o processo ah, de criação. Tá. Uhum. Ele sobe e desce a árvore. Uhum. Né? Quando... E, e aí, teria essa relação também, então, é, da, da T-Fret, por exemplo, aí, do meio, com a razão e planejamento? Seria Isso, exatamente. Ação, você né? planeja, vamos supor, você, sei lá, vocês planejamento e fazer um evento em Portugal. Uhum. Você anunciou, tal, tal, tal os caras têm que ir para o WhatsApp você um planejamento. Uhum. Você chega e fala: eu oh, vou lá para Portugal, ah, quanto é que custa passar? Eu não sei lá, quanto é que eu tenho que reunir, quantas pessoas tem que ter? A... Se não tiver planejamento, não vai rolar. Se você pode deixar pra caralho, aí você tem que correr atrás. Então você anunciou, tarará, vai chamar os caras, vai, vai lá. Então vocês estão batalhando. Se vocês fizerem direito esses dois, não tem como não dar certo. O resultado é a beleza. O Tiflet te te chama beleza. Que é a obra. Que é a obra. Uhum. Então, tudo que a gente está fazendo, a gente está subindo, mas enquanto a gente sobe a árvore, a gente desce a árvore. Uhum. Enquanto a gente se torna cada vez melhor, tipo um, um, um prato feito por um cara que pegou no, na cozinha hoje, e o prato feito pelo um chefe do restaurante Michelin, tem uma puta diferença. Mas os dois criaram alguma coisa, e Deus também cria alguma coisa. Então, nós somos co-criadores do universo. Enquanto a gente se torna melhor. A gente co-cria coisas melhores. Cada programa que vocês fazem, teoricamente, vocês têm que fazer um programa melhor que o anterior. se não vocês estão regredindo. Então e... vocês têm que se dedicar uhum. a. Tipo, a, vai essa entrevista 300 e trá lá lá. A próxima entrevista vocês têm que fazer melhor que a minha. Porque vocês estão, vocês têm, vocês estão subindo. Essa é a beleza do santo grau. O Júpiter é o grau. Você fala assim, é o Graal. Então a gente termina essa entrevista, a gente olha e fala: caralho, essa foi a melhor entrevista da. A gente fala, cheio o Santo Graal. Mas aí, na próxima entrevista, a gente fala assim: putz, mas aí a gente aprendeu uma filosofia do Kant, que não sei o que, não sei dizer. Eu consigo fazer uma entrevista melhor. Aí você fala: pronto, seu Graal já foi para o próximo castelo. Na lenda do rei Arthur, ele nunca encontra o Santo Graal. Ele vai até um castelo, aí eles falam assim: ah, o Santo Graal estava aqui, mas ele foi para Escócia. Aí o Rei Arthur vai embora, assim, aí ele chega lá e ele fala, ah, não, não, tava, agora tá na França. E o Rei Arthur morre sem achar o grau. E se você assistiu Indiana Jones 3, que o Spielberg é judeu e manja pra caralho de cabala, o Indiana Jones também não acha o grau. Ele acha, mas ele não toca. Uhum. Porque o mago tem o paradoxo do santo grau. A gente tá buscando o grau, mas a gente sabe que a gente nunca vai encontrar. Tipo um músico, ele faz uma música foda. E aí a hora que ele publica aquela música, depois de duas semanas o cara treinou uma flauta doce e fala: Puta, se eu colocar essa flauta, flauta na minha orquestra, vai ficar mais louco ainda. Pronto, o grau do cara já tá no próximo castelo. Então a gente tem essa busca. A gente sempre vai querer. Se Vocês fizeram lá, evento 4, né? É. É melhor que o 3? Com certeza. Foi melhor que o 2? O 3 foi melhor que o 2? Foi. O 2 foi melhor que o 1? Um? Sim. E o cinco vai ser melhor que o 4? Vai. Tem que ser. Uhum. Essa é a pegada. E Portugal vai ser <laughs> melhor ainda. Essa, essa é a pegada. Tá. Então, só para a gente resumir essa parte aqui. Então, a esfera do meio, que é aquela amarelinha ali, então, elas, no caso, é a beleza que é a obra em si do que você quer fazer naquele momento e é uhum. você naquele momento. Que e aí é, é seria então a, a o equilíbrio perfeito entre o, o azul e o vermelho, que seria planejamento, Exato. que é o azul, e ação, que é o vermelho. Então você junta planejamento e ação, na beleza surge a, a, a obra, que é a na beleza. Hora. Exatamente. Que é o que todo mundo tenta fazer na vida. Que é o que todo mundo tenta fazer. É que as pessoas não têm essa quando você planeja, as coisas funcionam mais fácil. Uhum. porque as pessoas vão vivendo, vão vivendo sem planejar, elas vão só sobrevivendo, né? Elas não respiram, não meditam, não se acalmam, não planejam, não tem essa essa estrutura. Por isso que o pessoal fala, ah, é o poder dos judeus, da cabala e tal. Não é que os caras vêm com isso aí de fábrica. Uhum. O cara já sabe que ele tem que meditar. Onde a gente enxerga, sei lá, uma esquina, um judeu tá lá olha aquela esquina, ele enxerga uma padaria. Então é aquela é aquela noção da gente Está se preparando, né? Tá se adiantando para as coisas. É, onde as pessoas enxergam um problema, e, os judeus é, enxergam uma oportunidade. Oportunidade. É. é. isso. Porque tem o domínio da cabala, que é a decodificação da própria vida. E aí a maçonaria, né? os rosacruzes, os martinistas e tal, eles estudam isso. E aí com você vê os grandes maçons, os grandes martinistas e tal, teoricamente deveriam <laughs> porque não é todo mundo, né? Tá muito profanado hoje. Mas os que se dedicam mesmo, eles têm a vida boa. Você não vai ficar milionário, você vai ter uma Ferrari, porque ninguém precisa de uma Ferrari. Mas você vai ter conforto, comodidade e necessidade. Uhum. Então, essa é a riqueza de verdade. Muito bom. Deixa eu dar um recado aqui, ó. Falar do Imariá. Olha só que beleza aqui. Vamos ver maravilhosamente bem o Mariá, que é um instituto que vai ser que já foi lançado aqui ó que beleza aqui ó vamos ver ó então a Sus está lançando o instituto In Mariá são atendimentos online e assim poderá ser atendido pela equipe da Sus mariá estando em qualquer lugar do Brasil ou do mundo isto mesmo uma equipe que foi escolhida a dedo com terapeutas especializados em energias e frequências olha só quem está no instituto In Mariá, olha só, temos aqui ó, Ronaldo Ramalho, terapeuta especializado em biorressonância Homeopatia ultra especialista em frequências por máquinas. É algo excepcional e muito atual. Eu me trato com ele desde 2003. Se você estiver passando com algum problema, entre em contato lá com o Imariá, que vai ser muito legal. Daniela Buffon, terapeuta de frequenciamento, o Marcos Manaco, que teve na nossa imersão cantando com a Leila Moreno, foi demais, criador do sistema Manac. Rafael Praça, esse eu conheço, porque ele o ele indico muito que ele é um terapeuta. Dedicado a incorporar sua vasta experiência, meu irmãozão lindo de sangue, sempre vai atender você muito, muito bem. Então eu garanto a vocês que esse time vai provocar uma jornada total na sua vida e vai transformar a sua vida. Então não perca mais tempo, tem todas as informações aqui. Eu vou passar em maria.com.br. Você pode se atender com a Suzy Maria também, e toda a equipe dela. Ou no telefone 011-946640678. em Maria, vai melhorar muito e muito a sua vida. Muito legal, querido Guru. Vamos continuar aqui o caminho da árvore Tem da vida. Parte lá de cima, que é o triângulo divino do fogo, que é ordem e caos. Então, ali a gente vai ter subindo, e antes dele vai ter um, uma bolinha cinza ali, que é Daati. Uhum. dá Daat é o conhecimento. Então, Daati a gente está falando aí da, da, do abismo. Né? O Crawley chama de abismo. Ou em todas as histórias dos heróis são o dragão, o monstro, o Thanos, uhum. o, a bruxa da, da Branca de Neve, ou aquelas velhas com a sabedoria ancestral, que os deuses têm medo dela, sabe? As parcas, as as nornes, as cronas, as, as senhoras que tecem ali, né, a, a, elas fazem o fio da vida, uma média, outra corta, e elas, elas são tão poderosas e sinistras que até os deuses, até o Odin tinha medo deles, o, até o Zeus tinha medo delas, né? porque elas representam ali o conhecimento. Então Daat, ela, ele conecta a árvore da vida com a árvore da morte. Então quando a gente está mostrando essa árvore, originalmente vocês me chamaram para a gente falar de árvore da morte, depois a gente pode até vir para a árvore da morte basicamente é isso aqui que a gente está falando só que as pessoas que fazem o mal então onde a gente tem a, a informação a árvore da morte tem a mentira onde a gente tem o amor na árvore da morte tem estupro é, é bem por isso que a gente prefere falar da árvore da vida uhum. mas o conhecimento ele é neutro quando você adquire um conhecimento de alguma coisa você de, de sei lá uma inteligência artificial você pode usar ela para fazer coisas belíssimas, como um livro, ou você pode usar para fazer fake news e contar mentiras e estragar a vida das pessoas. Uhum. Mas a, a ferramenta, ela é o conhecimento, ela é neutro. Por isso que aí essa esfera, ela pertence às duas árvores. Ela forma como se fosse um abismo porque você penetra de uma árvore para outra através desse uso. Tipo, um martelo eu posso usar para pregar um pego e fazer uma casa ou eu posso usar para bater na cabeça de vocês e matar todo mundo e fazer uma chacina. Então o conhecimento ele é pertencente a, a, a todo, é o uso do livre arbítrio que vai determinar. Então essa esfera de Da'at, ela é ali, ela, ela é central nessa subida, onde a gente vai adquirir esse conhecimento. E aí você tem duas esferas bem bacanas, que é essa, essa preta primeiro que é Biná, que é Saturno. A pessoa tava falando ano de Saturno e tal, né? Biná. Todo mundo tem medo de Saturno. Biná é entendimento, uhum. né? E esse caminho que está embaixo de Biná, que é laranjinha, que ele liga o vermelho no preto, é Chet, é, que é o carro. Lembra da carruagem? Uhum. Então ele delimita. Em, em, se você for estudar Kabbalah hebraica, vai ser a cerca. Então o que que Saturno tem? Saturno tem os limites dentro da magia. Ele é o limite do sistema solar, do, do limite mágico, né? Ele é o limite do nosso conhecimento. Por isso que dentro da Cabala ele fala de entendimento. Uhum. Nota que entendimento é diferente de conhecimento. Conhecimento é uma coisa, é um abismo. Mas entendimento é, é fechado por uma cerquinha. Porque imagina que você pode ir numa palestra de, sei lá, física avançada, e o cara dá duas horas com cálculo, trigonometria, e aí o cara começa a viajar numas fórmulas. Vai chegar uma hora que você vai olhar e falar: parei aqui, não sei mais nada, não, não chego nisso. Você né? explicar uma coisa para uma criancinha, para um adolescente, para um físico, para um doutor, para um pós-graduando, cada um vai ter o um entendimento de um ponto, cada um vai ter uma cerca maior do que tinha antes. Do mesmo jeito, quem tá ali em casa tem 600, 700 pessoas assistindo a gente. 3 mil? Cada, 3 mil, caralho. Cada um desses 3 mil tem um entendimento de vida. Vai ter gente que vai estar tá olhando e falando: caralho, eu sei chá que o cara tá falando. Vai ter gente que fala assim: na igreja o pastor falou que isso aí é tudo demônio. Então, por, por isso que a lua é importante lá atrás. Quanto mais livros você lê, maior sua cerca, maior sua cultura, maior você entende da palestra. Como diria lá meu professor, não é Machado de Assis que é difícil, você que é burro. Então, se você aumentar o seu vocabulário, você vai entender Machado de Assis. Então, a nossa vida, a gente faz Marte e Júpiter para nos tornarmos profissionais melhores, com mais tarimba, com mais ferramentas, com mais conhecimento para aumentar a nossa cerca, o nosso Saturno, o nosso limite. E aí, o nosso entendimento vai ser cada vez maior. Bonito, né? E aí, a gente tem o outro lado, que é a sabedoria. Que é a sabedoria de Deus. Que é um negócio que é infinito. Por mais inteligente que uma pessoa seja, ela vai viver o que? 100 anos, 80 anos, 70 anos. Ela vai nascer num país. Ela vai ser homem ou mulher, ou misto. Ela vai ser branco, negro, índio, etc. Cada pessoa é única, é uma fagulha. Ela tem uma cerquinha. Sabedoria seria a somatória das experiências de todas as pessoas que já viveram durante todas as vidas. Né, o Alan Moore, que é um, um autor, ele fala assim: Saturno é aquela espuminha quando vem a onda, assim, ela faz uma espuminha e aí fica aquela espuminha é você. A humanidade é o, as profundezas do oceano. Então a gente nunca consegue ter toda a sabedoria de Deus. Então é, chama Rockmar. Rockmar né, é a sabedoria. A Rockmar in inclui toda a sabedoria e um pouquinho mais longe. Na verdade, as vivências dos animais, dos bichos, dos insetos, etc. E aí tem uma historinha hindu que explica a Rockmar, que é o seguinte: é, diz que Deus é, ele é onipresente, ele é onisciente. Então ele sabe tudo. E a vida de Deus é chata pra caralho porque não, não tem nada mais legal. No mundo do que você tem aquela sensação de felicidade quando você aprende uma coisa nova. Vocês gostam dessa sensação. Tipo, porra, hoje eu aprendi um negócio novo e você fica feliz, dá um quentinho. Só que se você é onisciente, você sabe tudo. Então, puf, dá pra lá. Então o que Deus fez? Ele se dividiu. E aí essas partes de Deus andaram, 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 trocaram informações e de repente ele, ele, ele se divertiu e ele voltou a saber tudo. Daí ele falou, porra, essa brincadeira é legal. E aí Deus se dividiu em 10 mil partes. E aí essas 10 mil partes se procuraram, pá, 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 e eventualmente elas todas se conversaram e se entenderam, e ele voltou a ser onisciente. Daí ele falou, pá, isso é muito divertido. Então Deus se dividiu em todo o universo. Então Deus, universo, Allah, etc., grande arquiteto, cada um chama do que quiser, né? ou o universo mesmo, né? os átomos se dividiram em todos os seres sentientes do universo. Então, Deus pela Cabala, é todas as formigas, todos os animais, todos os peixes, todos os aves, todos os cachorros, todos os gatos, todos os humanos de todos os tempos da humanidade inteira. E cada um de nós, através de Tiferet, da nossa fagulha, a gente é uma parte do universo olhando para o universo como se fosse um prisma gigantesco. Sabe aqueles globo de discoteca? Cada um de nós é uma partícula daquilo nos refletindo. Então, tipo, o jeito que você olha o mundo, o jeito que você olha o mundo, o jeito que eu olho o mundo, o jeito que, sei lá, uma criança da África faminta olha o mundo, são todos diferentes, independente de sensações ou não, são experiências. E aí quando a gente morre e passa, isso aí acho que o pessoal espírita que vem aqui já explicou, pra vocês, né? vocês já deve ter conversado bastante e a entidade quando você morreu viveu aquela aquela experiência você retoma para o universo com essa fagulha de conhecimento e aí você volta encarna de novo então o processo encarnatório explicado pela Kabbalah é esse é você vem aprender e voltar e aí tem o Big Bang um dia vai ter um Big Crunch etc Mas é bonita essa essa explicação é muito legal e essa sabedoria seria tudo aquilo que tá fora. E é um negócio muito doido, porque cada, se cada coisa que a gente aprende, a gente aumenta a nossa, nossa cultura e aumenta o nosso entendimento, a gente sabe que lá fora tem mais coisa que a gente sabe que a gente não sabe. Uhum. Né? Por exemplo, se hoje eu decidi falar assim, eu quero aprender, sei lá, cozinha turca. Amanhã eu vou descobrir que deve ter tipo 100 mil pratos da cozinha turca, 200 mil temperos da cozinha turca, 300 mil jeitos de preparar as coisas. Então, na verdade, eu achei que eu tô ficando mais inteligente, mas eu fiquei mais burro. Porque agora eu descobri que tem 100 mil coisas que eu não sei. Então a gente percebe que quando o cara tá buscando a iluminação, quanto mais ele, ele sabe, mais ele sabe que ele não sabe. E aí a gente chega na máxima final, que é o cara que fala assim: só sei que nada sei. Uhum que aí a gente chega no último estágio que é Deus, é o infinito. E aí a gente está falando de aliens porque aí seria fora do Sistema Solar. É isso que a gente está falando aqui. Ele vale para o Sol. E aí você vai ter tá vendo que tem uns caminhos ali em cima, em é sofia é em sofal, uhum. é o grande vazio, o grande eterno, né? Que aí pela teoria da Cabala, tudo isso que eu falei está no Sol. Os anjos que a gente conversou e tal, eles moram no Sol. Nós moramos no Sol. Uhum. E aí, eventualmente, a gente está conectado. E aí, a gente já vai para a ficção científica. Brinca que fala que cabala, quando av avança muito, vira ficção científica. E aí, teriam outros sistemas com outras energias e outras pessoas e outras árvores da vida diferente, com outros poderes, com outros planetas e tal. O, eu só queria que você explicasse um pouquinho melhor agora, só essa relação entre a Binay e o Hokmah. Então, porque aí. É, os outros parece mais fácil porque você tem sei lá razão de um lado, é, sentimento do outro, você, né, o, o ação e planejamento Isso. parece que a, a, a gente busca Isso. esse equilíbrio aqui. No caso dessas últimas duas, né, que seriam então a a, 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 e a Urano. Cinza escura, né, e a e a mais clara, a gente teria de um lado o entendimento e do outro a sabedoria. Como é como é que isso como é que elas se relacionariam? Ela se conecta com esse caminho verde que é a Imperatriz. Hum. A Imperatriz ela é grávida e em hebraico é Dalet, que é porta. Então ela seria o que? Você tem uma ket que é a, aquele caminho laranja que seria o que? É, o limite de tudo aquilo que a gente entende. Então o ser humano ele está sempre preso numa prisão que ele se coloca, que é a prisão da ignorância. Uhum. Então esse, esse é o entendimento. Tudo aquilo que você não entende, você não é capaz de executar. Você está falando assim, ah, vocês querem fazer um, um, um evento em Portugal? Mas por quê? Porque vocês sabem que falam português em Portugal. Se a gente morasse num lugar que não tivesse internet né, e vocês não soubessem que os caras falam português em Portugal, vocês nunca iam imaginar fazer um evento em Portugal, entendeu? Porque você você não planeja umas férias para uma cidade na Zâmbia que você nunca ouviu falar. Para você poder planejar suas férias antes, você precisa saber que existe um ponto turístico que você gostaria de visitar uhum. e você gostaria de estar lá e aí você gostaria de ter umas férias. Percebe que tem que passar por pelo equilíbrio que é Dáat. Do mesmo jeito que os triângulos que a gente estava conversando entre Resede, é, Gewura e Tiferet, a gente vai ter um triângulo ali entre Hockmar, entre Binah e entre da arte. Então, por exemplo, para você tomar uma ação, você não pode tomar uma ação com algo que você não entende, com algo que você não sabe. E a sabedoria é justamente isso. A sabedoria pode ser o Google. Então você fala, pô, eu queria tirar umas férias, eu quero escalar uma montanha. Mas eu não conheço nenhuma montanha. Então, montanhas é um conhecimento que é o caos. Caos para os gregos é o que está fora. Então, não é caos bagunça. Caos é o que está fora. Então, o meu conhecimento é o que eu sei de montanhas? Porra nenhuma. Eu gostaria de escalar uma montanha. Então, o que, que eu vou fazer? Google, conhecimento: montanhas escaláveis. E aí eu vou ter infinitos sites. <laughs> aí eu abri o turbilhão de caos. E aí eu vou ter que começar a pesquisar. E aí, mas aí eu já tenho um conhecimento. E aí eu já posso planejar isso. Hum. E aí a gente vai entrar na descida da árvore. Que é justamente esse processo. Vamos usar escalar montanha, vai, que já tá fácil. Eu quero escalar montanha. Eu não conheço porra nenhuma de montanha. Então o que, que eu vou fazer? Entrar no Google e entrar na, na sabedoria e falar montanhas. E aí vai ter milhões de montanhas. Uhum. Só que aí a gente vai descer. Então a gente vai ter as duas esferas de baixo, a azul e a vermelha. Eu quero escalar uma montanha. Quanto custa escalar o Everest? Ah, 200 mil dólares, 300 mil de preparação, etc. Eu vou olhar o meu Marte e falar: não tenho dinheiro. Vamos voltar para a sabedoria. Montanhas mais baratas. Ah, tem o pico do Jaraguá, tem o pico da Neve, tem não sei o quê. Aí eu vou achando montanhas. Falo, ah, a Concagua tal. Aí eu olho o preço, planejamento. Percebe que você vai ficar circulando em volta de date? Uhum. Você vai estar tá entre o que você sabe e o que você não sabe. Você busca mais, você planeja, você programa, você tem dinheiro, você não o meu, meu exemplo eu poderia fazer o um exemplo do evento de vocês em Portugal. Claro. Vocês queriam fazer um evento. Vocês têm um lugar em Portugal? Já tem. Então uhum. significa. Mas vocês tinham, não tinham. Vocês não. tiveram que pesquisar. Vocês entraram na sabedoria, entraram em contato com alguém falou fulano, produtor, tem um lugar, tem um não sei o que. Voltou para cá e você olhou para o Alexandre e falou porra, vamos fazer um evento em Portugal. Conhecimento. Então ah, agora a gente precisa o que? Planejar. Uhum precisamos de gente, precisamos de tempo, precisamos de uma data, precisamos de passagem. Então vocês estão circulando, percebe? Que a cabala é isso. Vai chegar um momento que vocês vão falar o dia é tal, o lugar é tal e a gente já tem tantas pessoas. Aí vocês chegaram no amarelinho. É a beleza. Então a gente está o tempo inteiro na cabala. A gente está o tempo inteiro circulando. A cabala é tão doida que a gente pode usar isso para tipo você fazer um jantar. Você chega hoje de noite e fala assim, o que, que eu vou comer? Aí você tem um prato, ou pedir uma pizza, ou não sei o que lá, você tem que ter a sabedoria. Você não vai pedir um prato tailandês de fígado de avestruz, alcaparra, não sei o que, eu estou inventando. Que você não sabe que existe. Você só pode pedir um prato que você saiba que existe. Sim. Então você vai ligar, entrar no Google, e no iFood, etc., uhum. tá, tá circulando. Sim. Aí você olhou e falou: ah, descobri, tem o prato de alcaparra com avestruz, não sei o que. Quanto é que custa? 5 mil reais. Ah, não quero <laughs> ah uma pizza beleza pizza dá para no meu orçamento tá beleza então vai ser uma pizza iFood. então tudo na vida esse é o planejamento por isso que o negócio termina na beleza quando a pessoa começa a fazer as coisas ah sem planejamento sem nada sem, sem conhecimento sem não sei o que, viram. o evento caga tudo tudo pra, o cara compra um negócio que não precisa então o mundo é das pessoas patinando quando você estuda a cabala você já senta e planeja a sua vida. Tem a você, árvore ali para você. Seguir. Tem uma árvore para E seguir. um caminho, né? Um cam... você sabe, a, a maioria das pessoas faz as coisas meio inconsciente, mas quando ah. você tem um checklist montado, você já tem um esquema da vida, quase ali, né? Do que vai o jogo da vida já tá ali. Metade tá feito. <laughs> aí você fala, e qual é a outra metade para baixo? A gente só vai saber a hora que vocês fecharem em Portugal, mas por exemplo, vocês já têm uma data para o evento 4. Sim. Ele já está mais ou menos planejado. Vocês escolheram os palestrantes, uhum. vocês viram tu, todos os problemas. Agora a gente vai ter a execução embaixo você vai ter Rod e Netza. Razão e emoção. Entendi. Você tem que ter palestrantes que saibam o que estão fazendo. Uhum. Porque se você chamar um monte de Zé ninguém que os caras não sabem porra nenhuma, vai ser uma merda. Ninguém vai querer ver. Porém, se você chamar os caras e os caras não estão com tesão de dar palestra, aí o cara vai dar uma palestra ruim. Ah. Você já tentou pegar um cara que tá lá dando uma palestra e o cara não queria estar tá lá? Então você tem é. que ter um processo. Claro. Quando você juntar isso aí, você vai ter um produto e aí no final você vai ter as pessoas numa palestra. Muito maravilhoso. Deixa eu aproveitar aqui, meu querido Gabriel. Vamos falar do mapa astral do meu querido Otávio Leal. A gente falou aqui um pouquinho de mapa astral, né? Dá uma passadinha. Se você quiser dar ali um presente incrível, mapa astral. Olha só que legal. Vou colocar aqui, ó. Tenho um descontão, né? Do mapa astral que é... não mapa astral, meu querido Gabriel, não é isso, não. <laughs> <laughs> no mapa astral ali do Otávio Leal vai aparecer agora isso maravilhoso agora aqui você pode clicar e aí vai ser incrível porque ele faz isso há mais de 34 anos quando eu estava perdidão né na minha vida dois anos atrás antes do mapa do, do Otávio Leal aparecer na minha vida eu não tava nem com o paranormal e lá ele falou não segue esse caminho vai dar certo é muito bom vai melhorar ali tanto a parte amorosa quanto a parte financeira. Então, isso é incrível. Você pode presentear a pessoa que você mais ama com um mapa astral porque é muito mais do que maravilhoso. E ele já fez grandes celebridades, né? Há mais de 34 anos já fez da Rita Lee, né, que a gente teve ali a perda dela há um, há um tempo atrás ali, grande cantora, né? Faça você que vai ser maravilhoso. Pagamento facilitado. Cupãozão para você do Otávio Leal, meu querido Alexandre Scherminator. Fizemos um capítulo incrível hoje, né? Foi muito bom a gente estar tá passeando aí pela Cabala. Não, foi uma, uma aula maravilhosa. Agora, o que eu queria de você, que você explicasse para quem tá em casa como aplicar isso aqui de uma forma prática para vida, porque é muito legal. Eu percebi que as pessoas, um monte de gente se identificou. Né, tentou se situar dentro dessa árvore da vida. Como é que a gente traz isso de uma forma racional, racional. então? Vamos lá, eu dei dois exemplos já Pedir a pizza e organizar um evento em Portugal. Tá. Mas serve para qualquer coisa. Me fala uma coisa que você queira fazer. Dá um exemplo. Ele... Eu quero falar. A um... gente dá um exemplo para uma, uma imersão para duas mil pessoas. Então, uma imersão para duas mil pessoas. Então, você vai começar lá em cima. Você quer fazer um evento? tá mas eu, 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 acho que a primeira coisa é definir um objetivo você precisa definir um objetivo mas tá. você só precisa de definir um objetivo daquilo que você sabe tá mas então o camarada que tá em casa vamos lá você quer comprar um carro você quer terminar uma faculdade uhum. você quer fazer uma surpresa para sua namorada você quer qualquer coisa primeiro você tem que definir o que você quer é, é o start não mas e, e para quem está vivendo uma situação é, generalizada de, de dúvida e, e travamento, então, que, é, porque é muito precisa primeiro subir para tentar se equilibrar uh. o mapa astral é, um, é uma boa pedida, estudar astrologia é um negócio fantástico é, a cabala junto, a cabala é a base da astrologia, embora a, a imensa maioria dos astrólogos eles são focados só dentro da astrologia e mapa, a gente trabalha dentro da cabala com a, a, a parte de mapa então entender quem você é facilita Uhum. Quando você tá, geralmente quando você tá zoado e fala, pô, eu tô perdido, eu não sei o que eu faço eu não sei o que, é porque você não está em contato com a sua fagulha divina uhum. ou porque, sei lá, você tá na profissão que, que seu, seus pais mandaram terapia ajuda pra caramba você saber quem você é, você se conhecer você se entender a ideia da, de usar a cabala é entender esses passos até você subir para Tiferet você não vai conseguir ser um faixa preta de uma arte marcial se você não sabe o que você quer treinar. Entendeu? Você não pode tipo, fazer uma semana de capoeira, depois uma semana de jiu-jitsu, depois uma semana de kung fu. Depois uma... Você tem um ano para treinar para uma luta. Uma das pessoas vai treinar um ano de karatê. A outra pessoa vai treinar uma semana de capoeira, uma semana de jiu-jitsu, uma semana de kung fu, uma semana de. Quem vai ganhar essa luta? O cara que está treinando um ano de um negócio. Então, para você evitar ficar perdido, tentar achar esse foco. Então, a cabala te ajuda nisso. Né? Então, você tem essa, essa ferramenta. O tarô ajuda para caramba. O mapa astral ajuda para caramba. Né? Tanto que os outros livros que eu não trouxe hoje, eu tenho um livro de astrologia hermética que vai te ensinar a fazer mapa astral. E um livro de tarô que te ensina a ler o tarô e usar o tarô. Mas são outros monstros. né eu não, Vocês já perceberam, eu não faço nada pequenininho. né o, Mas, é. Se, como é que você. Poderia colocar o impacto que este conhecimento da cabala conhecimento/barra entendimento/barra sabedoria da cabala te trouxe? O quanto que isso mudou sua vida? Mudou absurdamente, porque você tem, você enxerga o que você faz e você consegue dar os passos para a tua vida sem tropeçar. Uhum. Né, eu pego a maioria dos alunos que eu tenho, a gente faz financiamento coletivo e esses financiamentos eles viram de cara. Porque a pessoa que começa a estudar a cabala, ela melhora de vida, não tem como. Por isso que é todo esse negócio mítico, né? Cabala da riqueza, cabala do dinheiro, cabala não sei da onde, tá, tá. porque funciona. É, aquele O Segredo, o livro do segredo é baseado na cabala. Uhum. Eles pegam alguma coisa que está dentro da Rosa Cruz, alguém joga alguma coisa profano, faz um negócio mais mastigado, o pessoal faz e funciona. Se você estudar a cabala, é como eu conversando com o guru, você ganha uma checklist, basicamente, para ver o que você está fazendo. Então você fala que eu quero fazer é um evento, é uma viagem, é um não sei o quê. Você fala, ah, eu estou tô, tô fazendo direito isso aqui, eu tenho conhecimento do que eu quero, eu tenho isso, eu tenho aquilo. Então você vai fazer todos os caminhos. E aí na parte de baixo você vai fazer visualização criativa, exercício de respiração, etc. E tal e aí você vai executar e fazer. Então você ter essa, essa, esse conhecimento. Ele é metade do caminho andado, por isso que ele é a base de tudo que é ordem iniciática. Você não você não entra na maçonaria, rosacruz sem saber cabala é a primeira coisa que você vai aprender. Bem legal, vou, vou ler alguns super chats aqui que a gente recebeu também dos nossos membros. Então o Alex mandou uma aqui, né? Ele pergunta assim: Boa noite, quais livros você recomenda para os espectadores, para quem quer iniciar? o estudo da cabala você vai indicar o seu livro é o meu livro porque ele tá completo esse não livro é um é livro escrevi. Singelo, nossa é? senhora, sério ó. olha isso aqui ele tem tudo na verdade é. É. não e, e os livros que o que o Marcelo faz são muito legais de, de ler porque está, está cheio de ilustração de exemplo relaciona uma coisa com a outra eles são então, aqui, didáticos eu peguei eu tinha eu tenho uma filha cabala pequena lá, e eu falei assim um dia eu vou morrer será que ela vai querer querendo eu pensei assim, assim né? como é que eu vou ensinar para deixar ela sabendo tudo e aí eu fui passo a passo. Então o livro, tePI, teoricamente, eu pego pela mãozinha e vou levando mesmo. Então eu começo o que, que é Yang, o que, que é quatro elementos, o que, que é fogo, o que, que é terra, eu dou um monte de exemplo. Aí você entendeu, tá? beleza, vamos ver o que, que é planeta, o que, que é Júpiter, o que, que é. Arana, ah, agora vamos ver o que, que é esfera, tal, tal, agora vamos ver o que, que é caminho, agora vamos ver o que tem a ver com o tarô agora vamos ver o que tem a ver com, com astrologia. Então eu, eu caminho muito devagar, então o cara que pegar isso aí e for lendo, ele vai praticamente aprender. Uhum. Teve uma outra pergunta aqui, vamos ver, do Guilherme Fernandes aqui que mandou superchat também. Quem quiser mandar superchat aqui é a última chance. É, ele pergunta o seguinte: boa noite, Doudéb. Você já dominou a cabala de Bakashi? Bak não tem como. Dominou a cabala de... é uma pergunta que não existe. Aí ele falou: é quase impossível <laughs> de dominá-la, pois o Schockman. O Rockman, no Hocma. caso, né, é, não para de emanar conhecimento através da Binar. Exatamente, não tem como. Ele fala assim: você já dominou, dominou. Alguém que falar que manja de cabala tá mentindo. Porque você vai estudar a vida. Eu perguntei uma vez para um rabino, quanto tempo demora uhum. para aprender cabala? Ele falou: ah, algumas vidas". Uhum. Não tem como se aprender tudo, porque o está tá sempre emanando, cara. Você aprende um negócio. Imagina tipo o um Instagram, que você pega e fuça assim, né? Você dá dois duas viradas, aparece um Vídeo de uma mulher da Tailândia que está andando e come um pastel na feira. Aí você fala: caralho, eu nunca vi essa cidade na vida, eu nunca vi esse pastel, eu nunca vi isso aqui. Aí você virou, tem um maluco no norte dos Estados Unidos ensinando a fazer um pato de madeira. Aí você fala, caralho, um pato de madeira. Aí você dá mais uma virada, ele te mostra uma mulher no meio do Turquistão ensinando a fazer um prato de cerâmica. Aí tipo, em três segundos você passeou por três impérios e agora você aprendeu que existem milhões de pratos de cerâmica e pessoas que colecionam e, e milhões de métodos para fazer existem milhões de bichos de madeira que as pessoas fazem competição ao longo do, dos Estados Unidos você descobriu que existem feiras no seu que que tem então tipo em um segundo o seu cérebro foi inundado com quantas milhões de possibilidades é louco. E aí, se você virar tipo 60 segundos de TikTok, você tem, teo... em teoria, você pode ficar louco. Se você for mesmo querer aprofundar até o limite máximo de Imagina aqui, vocês entrevistaram 300 negros. Cada nego manja para caralho em uma área. Imagina um cara que vai querer aprender tudo que os 300 caras sabem até o aprofundamento. não dá. É a gente não tem cérebro, é impossível. É impossível. Então não dá pra não dá para dominar a cabala. Porque a Kabbalah é a somatória de todos os 300 entrevistados, com todo o conhecimento desses caras. E o conhecimento de todos esses caras é uma migalhinha de Rockmar. Porque o conhecimento desses 300 caras, vocês não entrevistaram outros 3 mil caras. Vocês teriam que ter um programa que tinha 10 mil entrevistas, você poder falar, oh, eu acho que eu peguei 0% da, de Rockmar. Porque vocês não entrevistaram nenhum chinês para saber como é que é... A acupuntura chinesa uhum. de Hong Kong tá faltando, é impossível. É tá tem tem o forma. mundo e tá faltando o um mundo inteiro. Tem um podcast que eu entrevistei todos os caras tem da magia do mundo. Não, não dá tem. Você não, do mesmo jeito. Você pode falar assim: eu não eu provei todos os pratos de comida do mundo. Não tem falando nisso. A gente vamos convidar ao é vivo aqui o Dr. é Dr. Peter Liu, não é? Ah, que é, é, é um verdade. especialista em medicina chinesa, bem legal. Se tiver alguém que conhece ele aí, quiser. Colocar ó, o paranormal, tá chamando você, que é bem legal esse assunto aqui. Dr. Peter Liu. Uma, uma coisa que eu acho interessante, que até que, o, a, né, que a gente tava comentando hoje, eu, o Guru, é que a gente, entre aspas, a gente deu muita sorte, porque a gente tá numa, num país que o movimento místico, espiritual, ocultista, ele é muito forte, né? Uhum. E, e a gente tem o maior expoente da espiritualidade da história, que é Chico Xavier, né, que digo, da história, pelo menos da história recente, né, tirando claro. Jesus e o... Que a gente pegou vivo. É, exatamente, né, então o, o, o Brasil é muito interessante por conta disso, né. A quantidade de, de informação e de especialistas aqui é. e médiums, e isso que falta vários ainda para vir aqui. Nossa! Né? Mesmo depois de 350 convidados, ainda tem vários. E a gente aqui. entrevistou um aqui, dando eu não vou dar o spoiler ainda. Não, que... Já dá, já dá. Pode falar? Pode. Então, semana que vem foi gravado foi gravado. Que vai, eu vou avisar que é gravado. Finalmente veio o doutor Paulo César Fructuoso, para quem pedia aí muito. Doutor Paulo César Fructuoso. Foi bem, bem revelador, hein? Acho que foi uma das melhores entrevistas que a gente fez. É verdade. Eu fiz com a Lé aqui e eu garanto para vocês que lágrimas vão rolar nessa, nessa entrevista. É verdade, é isso. Foi bonito de ver. É semana que vem já? Não, acho que eu tô errando. É algum dia de março vai entrar <laughs> no ar aí. Boa, muito Fiquem bom. Fiquem ligados, inscrevam-se nesse canal que vai aparecer aí um dia, mas é esse mês ainda. É isso. Eu não sou tão bom, mas foi incrível. Foi uma entrevista bem impactante. Mas o, o Deodébio? Oh, eu vou você... responder, né? Não dá pra. E mesmo tipo vocês com 300 pessoas, no Mayhem a gente chegou a entrevistar 510 pessoas. Mas se a gente pegar os que vocês entrevistaram, os que a gente entrevistaram como é vocês assim, vão para OVNI, é. e eu vou para ordem iniciática, tipo, a uh -huh. maçonaria, não sei o quê? Se a gente cruzar os caras que a gente entrevistou em conjunto, deve dar, sei lá, 20, 30. Só, só isso? Tem é muito. Eu acho pouco, porque é, é, o canal é diferente, eu nunca entrevistei ninguém. A gente vai entrevistar um ufólogo na próxima semana, o primeiro. Quem? Ah, foi um outro cara que chamou, eu não sei o nome. Alguém ah, comenta, bem, mas é um cara bacana. Veio de indicação, de, ele já esteve aqui. Mas é uma coisa doida, né? Porque por especializações, assim. Uhum. E, e isso que é o rock má de cada um e o binar de cada um. A gente vai fechando. E aí a pessoa vai transitando nisso. E aí você vai ter um negócio infinito. Uhum. O, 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 você que, que vive, né? E é um mega estudioso, assim. O que que você está sentindo para o caminho do conhecimento místico espiritual? O que que você percebe que é o que está mais impactando as pessoas hoje? O que, que você descobriu? recentemente de algo novo alguma nova algum novo conceito filosófico espiritual assim o que que te, tem de mais novo no que você tem estudado recentemente cara eu sou velho e chato eu ah. estudo as coisas que tem tipo dois mil anos mil anos uhum. é o que funciona e não mas não tem alguma coisa de dois mil anos que ainda estava <laughs> não oculta. a gente tem estudado muito a parte de astrologia uhum. é, esse livro focando que, mais o que a gente, gente aí, vai fazer dar. aliás ele a gente tá ao vivo agora amanhã no Qatar, se vai ser a Astrologia Underline Hermética, é, começa um financiamento do livro de astrologia, que é um desse tamanho, uhum. que tem 15 anos de pesquisa. Que, que a astrologia é um negócio que está sempre evoluindo. E a gente pegou lá para você fazer o mapa e tal, aí você tem lá os aspectos. Antigamente o pessoal tinha que fazer no braço, depois veio o computador, aí você tem toda a estrutura. Então ele está muito é, avançado. Então isso seria uma das coisas grandes. E o fato da gente ter conseguido juntar tudo isso, porque antes de ter internet, dessas coisas, você tinha a galera que era especialista em tarô. E aí os caras falavam assim: só o tarô existe, é, tudo é só as cartas, é não sei o quê. Aí você tinha o cara da astrologia, que falava só tem os astros, não tem nada a ver, e tal, tá tal. Tá, tá. você tinha só o judeu, que falava só a cabala, é verdade. E a ordem iniciática que falava: não, a gente tem aqui o um ritual que funciona assim. E a gente, por ter a internet, por ter essa integração e a gente conseguir colocar as pessoas conversando, a gente conseguiu cruzar essas informações e falar: porra, peraí, cara, tudo isso é um negócio só. Então, se você entender e estudar astrologia, você vai melhorar a sua tirada de tarô. Se você estudar o tarô, você vai conseguir entender nuances do seu mapa astral. Se você estudar Cabala, você vai entender o planeta, como é que funciona. Se você fizer a, a, a parte de evocação de anjo. Com astrologia vai ser um, um resultado mais rápido. Então esse processo funcionou muito. Principalmente a parte de anjo, que o pessoal falava assim: ah, o seu anjo era pelo seu dia. Eu o é, pessoal acochambrava uh -huh. e arredondava e falava: tem cinco dias que é o gênio da humanidade. Isso aí não existe. Porque, na verdade, não tem esses cinco dias a mais. A esfera é um círculo de 360 graus. Mas para você colocar isso, e varia cada ano, é um negócio complexo, né? Como é que você vai pôr isso num livro para popularizar? Então o pessoal fazia de um jeito que ficava facinho, mas estava meio, meio acostumbrado. E aí a gente foi evoluindo isso, então a gente conseguiu entender esse processo. A gente sabe que não tem só um anjo cabalista, você tem uma, uma falange que vela para você. E entrar em contato com esse anjo, na verdade, é você tentar melhorar. Então quando você está falando para um mapa astral, tipo, putz, eu conheço o Otávio há uns 20 anos, assim, tu faz? Você tá, ele está falando do mapa. Então quando ele fala do seu sol, ele está falando da sua essência. Ah, ele está falando de, de, de Rod, ele está falando do seu intelectual. Mas seu intelectual, você tem Mercúrio em Câncer, por exemplo, ou em Gêmeos, ou em algum negócio. E esse ponto vai ter um anjo também. E se você conseguir fazer uma evocação e chamar esse anjo, você se torna melhor nesse atributo, porque ele te puxa para cima. Então, essa parada de você conseguir fazer essas evocações, não com um anjo cabalístico, mas com toda uma falange você chega muito mais rápido em quem você é isso foi um negócio que tipo é, é muito novo você não tem livro por aí o pessoal não por que, que não tem livro porque a galera tava tudo espalhada você só tem livro tipo anjos cabalísticos que só fala do de, de um anjo né é aquela aquela tabelinha da uhum. que a mônica filho abriu o caminho e o resto copiou ela e tudo ficou estagnado ali mas dá para avançar mais a gente a gente deu esse passo a mais então eu acho que essa é a, a pegada eu tô louco com esse negócio de aliens, porque, por exemplo, um cara que fala que é de Sirius, eu queria conversar com ele e falar assim: quantos planetas tem girando ao redor de Sirius? Porque aí dá pra fazer a, a árvore da vida de Sirius. Imagina que louco. Vai lá no dia 11. É, já tá <laughs> convidado lá. Eu gostaria muito de conhecer esse pessoal, porque eles falam da estrela, mas o, a árvore da vida é, são as pessoas que estão encarnadas lá. Uhum. E deve ser do caralho ver isso. Tipo, tem um planeta que tem várias luas. Né? Um negócio bem, bem doido. Porque é, a, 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 a está, está, está vale pra gente está o né? nosso sistema solar ainda. É, mas a gente não sabe nada do nosso, né? É. Eu, eu sou apaixonado por essa parada de alienígena. Deixa eu só cravar aqui, então, que mandaram da produção. É dia 28, agora de março, vai ter o Paulo César fructuoso. Não é? 28 de março. Muito legal. Já que a gente está falando de ET... O querido deu, débil. só para a gente mandar uma última pérola aqui para a nossa audiência. Você não tem nenhuma história alienígena de avistamento de UFO, de alien, a, alguma só uh, em projeção incorporação de, de, de entidades que diziam que eram de outros, de outros mundos. De ah, isso já idiomas. é eu, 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 Na, outra, na outra entrevista que a gente veio, eu contei todas elas. assim. Eles falam da Pleiades, um, de Sirius e de Canopus. Eram entidades que eram Exus, que falavam assim, não, eu sou Exu, mas na verdade eu sou de lá. Mas eu sou cético, cara, você fica com o um pé atrás e fala... É, você é cético é, com é, o Exu? Ah, Falou, com o Exu, você cara, é cara, não é só porque o cara é Exu você tem que acreditar nele. <laughs> cara, quando você tem que falar, você tem que testar pra ver se é verdade, né? É. O cara vem e fala, ah, eu sou ET, que eu vim de Sirius e... Aí você fala, fala prova! Seu cu, prova! Fala aí umas coisas, né? E aí você vê o que o cara tá falando. De repente se a pessoa fala um negócio que é inteligente ou tal, e funciona e etc. Também não importa se o cara veio da favela ou se veio de Sírios, né? Se, a, se o que ele tá falando é verdade. É uma filosofia boa, é, um, é, um, é uma verdade. Mas eu sou meio assim. Eu acho que, tipo, naves de metal e tal, eu, não, eu sou muito arquivo X, assim. Acho, né? Você nunca viu nenhuma luzinha no céu? Não. Mas eu sou muito terra, cara. É eu gostaria eu sou muito muito apaixonado por esse tema mas assim tipo muito eu gostaria que fosse verdade deve ser em breve você vai ver uma luz você vai voltar falando tem um vídeo aqui que eu filmei não sei aonde é, eu acho muito louco essa galera que tipo vê a vista tipo é abduzido é. eu acho muito legal muito bom. A gente deixa... tem que testar eles, tem uhum. que pegar, tipo, que vocês foram abduzidos, esses caras são da mesma estrela, então vamos questionar esses caras. Sim, fazer um. um, é, um Como é que é a vida nessa estrela? material fazer tem fazer um uma policial, é. é? Tem que fazer uma cariação. Aliás, não, não fazer o pinga-fogo. É, tem, é, pinga né? é, é tem essa deixa. Essa é pegar. deixa aí. Tem que fazer o pinga-fogo. Essa... falar que, por falar, eu posso falar que eu estou incorporando um. Ele é um cara legal pra bancada. Entendeu ou não? Entender boa, falar boa, por falar qualquer um, pode falar qualquer coisa, falar aí de graça, né? Agora, Fala e aí, aí, né? De graça, mas aí é o Deldeb na bancada, hein? É interessante. Aí a gente fazendo reunião ao vivo, quem sabe faz ao vivo, bicho. Legal, muito bom, querido Deldeb. Você quer deixar algum recado final? Eu vou deixar o pessoal que gostou. Se você digitar Marcelo Deldeb do jeito que tá no título na internet, vocês me acham que eu sou facinho o Instagram é me deu débito tudo junto uhum. e pro pessoal que tá vendo ao vivo o ano novo vira agora então não esquece vai comemorar relaxa faz uma comida decente bonita gostosa junto seus familiares Fruteira farta é comemore acenda uma velhinha guarde por resto do, do, do ano e amanhã começa o financiamento do livro de Astrologia. Então, ele falou, você gosta de mapa astral, quer entender, né? Porque o Otávio, ele lê o mapa para você e tal, né? Mas é. se você quiser entender como é que o, ma... que o Otávio Léo chegou no mapa dele, aí você tem um livro dessa lapa, porque ele estuda há 30 anos. É, não, o Otávio é, é, é por isso que a gente anuncia aqui. Ele faz... pra fazer o, 15 anos para fazer o livro, porque a gente juntou... A gente tem um processo de mapa também, pela hospitalaria, né? Uhum. Mas é mais, bem mais simples que o dele. Que a, o pessoal faz doação de cesta básica e tal, e a gente faz um mapa simples, só para o cara ter curiosidade. Claro. Olhar e falar, puta, eu gostei e tal, né? Não é O dele é aprofundado, é, ele, eu, eu tenho dele. <laughs> é bem legal. É, a gente faz um bem simples em troca de cestas básicas, que aí é só para o cara ter um gostinho. E aí depois de 15 anos fazendo isso, a gente juntou 6 mil mapas já. Bastante. Eu, eu fiz 6 mil mapas, cara. Uhum. cacete. E aí a gente juntou o material e está fazendo o livro agora. Então para o pessoal que quiser catar é catarse.me barra underline hermética ou o Marcelo Deudêb a gente vai estar tá anunciando em tudo que é, que é a, a gente bota o link aqui depois embaixo para ajudar eu o Paulo. ele bota muito. no primeiro comentário aqui na, na... obrigado já dá, pelo já pessoal que que acompanhou a gente cara eu fui, fiquei muito feliz é. espero não ter confundido mais é cabal um negócio complexo mas é apaixonante não mas você explica eu, eu bem me empolgo, eu vou você falando explica e... bem. é muito legal deu bons exemplos metáforas modernas é, que é bom e só explica para última vez para a audiência quando exatamente começa o novo é na madrugada de, de hoje, hoje. para amanhã uma e quinze é o ponto exato onde vira zero graus de Ares no, no reloginho celestial abra sua chave por champanhe. isso que quando a gente fala de astrologia é loucão, porque não é tipo meia noite é sempre uns horários zoados você hum. vai fazer magia planetária é um negócio que é com os horários malucos porque quando eles encaixam o trigo na quadratura que você precisa fazer a evocação da entidade e tal é sempre umas horas doidas o trigo na, na quadratura é, o, o trigo na quadratura a oposição não. a conjunção os aspectos planetários né uhum. é sempre uns horários bagunçados não é assim tipo virou meia noite vamos estourar o champanhe não você vai ter que ficar acordado até mais tarde o horário certinho é uma hora e quinze de hoje para amanhã uma e quinze da madrugada Legal. O Marcelo pode voltar mais vezes aqui, né? Claro. O pessoal ó, gosta vontade, muito dele. Deu né? mais de 3 mil pessoas ao vivo aqui já. Agora a gente está com 2.800 ainda. Maravilhoso. Gigante, mas o que eu puder fazer para ajudar vocês, cara... Eu adorei, assim. A primeira vez que eu vim aqui foi muito legal. Eu, a segunda foi energia, melhor. A, foi tá melhor, subindo, a terceira é. vai ser melhor. <laughs> a gente está na eu cabala. Senti, eu lembro que foi muito legal. Acho que foi um dos primeiros. Né, é, eu, é, eu, é mesmo. Eu falei, puta, isso aqui é muito legal. E a gente falou... Temos que conseguir, porque, putz, era um cenário. Você deu aquele e... presente pra gente, não foi? A, é. a, a tábua. Tá, tá, ali, ó, tá macumbada essa tábua. É. Tudo com tá uma macumbada? Ah, maravilha. Ih, porra, Deus então Deus Deus eu vou me te te esfregar. Te <laughs> na tá ótimo. Fico muito feliz e vocês vão ficar muito maiores, tenho certeza. Que maravilha. Deixa eu deixar o recadão aqui definitivo. Pode passar o vídeo, meu querido Gabriel, ali olha só para você aproveitar aqui, ó. Descubra o seu verdadeiro propósito, poder sem limites se fundamenta em três pilares essenciais: identidade, propósito e ação. Esses pilares são a base sólida que sustenta a transformação pessoal e o alcance de objetivos extraordinários. Então, você tem aí todas as informações. Para você vai ser um evento em Sumaré, São Paulo, no interior de São Paulo. A lei já passou na frente desse teatro, é gigantesco. O Marcelo Lilman, que nos inspirou a fazer a imersão, e ele que falou: tudo que a gente devia fazer, se você quiser procurar uma transformação de vida verdadeira, vá falar com o Marcelo Lilman, porque o poder é sem. Limites, é sem limites mesmo. Então é isso aí, tá dada essa dica, poder sem limites do Marcelo Lilman. Nós aconselhamos muito. Se você puder ir, vá, que é realmente transformador. Essa imersão das imersões mesmo, meu querido. Sherminator. Deve funcionar. Você falou os três adjetivos: um deles é Tiferet, o outro é e o outro é Resed. Você vê que o pessoal estuda antes de novo, fazer. Então. Os três adjetivos a é identidade. Eu posso vel, ver aqui, é, aqui, até eu esqueci. Então provavelmente o método <laughs> dele, não sei se ele sabe ou não, não mas deve Com funcionar. Certeza, sabe, Com Com certeza. Certeza. Tem aqui identidade, propósito e ação. Identidade, propósito e ação. Propósito, planejamento de tá. gevo, de recede, uhum. ação, uhum. é, gevurar e identidade Tiferet. Então é um método que provavelmente deve funcionar bem. É lindo vê, isso, né? É, você vê que tudo que é... Mas é. é como ser aquele mágico que mostra é. os truques. Que depois que você conhece a cabala, você consegue foi, aproveitar melhor. A... Foi o que eu falei os pro Aleo. Eu, eu vou colocar aqui, ó, mas ele não vai. Ele só ele vai ver, ó. Nós já não não recusamos uma vez um patrocinador que ia nos pagar muito dinheiro, não é? Que era um drink muito famoso. Porque não tinha isso. Então, o que a gente anuncia aqui? É porque a gente acredita mesmo e sabe que vai transformar a vida das pessoas que de verdade. Então, quando a gente fala do Marcelo Lilman, bom, do Otávio Leal não precisa nem falar, que eu falo desde o primeiro programa, que é um cara que trabalha de forma séria, você que estuda muito sério, né? Então, é bem interessante que a gente tenha esse crivo aqui de falar não, quem vai passar aqui, até os entrevistados na verdade, né? Porque tem um monte de sim, gente falar, ah, eu sou místico, eu sou tarolo, eu faço isso. Tem uma mulher na minha cidade que vocês não têm ideia, sempre tem dessas assim. Pode até ser que tenha o seu mérito, não todos merecendo as pessoas, mas quando a gente mexe com essa parte esotérica, tem que ter muito filtro, na verdade, né? Você tem que por oh, assim, o negócio tem que vir, vindo até ficar aqui como o Marcelo Deldebo, que nos deu a chance de dar aqui quando o programa era absolutamente. Essas pessoas merecem realmente o nosso carinho, né? Porque era quando o programa tava sem perspectiva nenhuma, né? Nenhuma mesmo. <laughs> era um negócio complicado. E pessoas incríveis aqui. Foi o, o Marcelo Cotrim que veio, é, foi verdade. o Del Débio, o Otávio Leal, as pessoas que, que, que ergueram esse programa aqui. Foi muito legal. Muito uhum. bom. Então, sempre. Gratidão, não é, querido guru? Sempre gratidão, gratidão eterna, acesso infinito. A gente aprendeu a gratidão e tá aqui na Kabbalah também, né? Também é gratidão aí? é Júpiter. É. A gratidão é a caridade. Quando você aplica, você ganha a prosperidade e a gratidão. Por isso que você falou, funciona pra caramba. É. Não, funciona aqui, Eu é um negócio absurdo, assim. É, parece, e... parece uma magia sem ser a magia, né? É. Para os judeus, eles falam que chama Sedaka. Você é, né? fica, claro. Quando você ganha você doa e você ganha mais e funciona porque o povo judeu é rico. É quanto mais você então, doa mais você mais, mais você doa mais você e ganha o povo, é, e, o e a povo, gratidão é isso. Aí. E o povo judeu não, falou, não falei, condena eu... o dinheiro. Uma coisa que eu acho lindíssima de todos os judeus. Parabéns a você. Eu vejo um rabino falando no Instagram. Que eu fico feliz da vida quando eu vejo é. eles comentando. A vantagem de estudar acaba, é essa coisa que você falou, há vários métodos diferentes. Tão, mas quando é um método, tipo, funciona e é legal, não é um concorrente, entendeu? Sim. Porque, tipo, você percebe que eles estão fazendo a mesma coisa, só é um caminho diferente. Vai ter um cara que vai gostar de um professor lá, o outro vai gostar do outro curso. Cada um. A, a, às vezes o cara faz todos. Se você tiver dinheiro, faça todos. Que funcionam todos. Porque todos vão te dar alguma coisa porque pelo que ele falou a gente já olhando aqui na tabela, a gente já viu pô o método o guru falando do, do negócio de falando não oh, pô isso aí é isso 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 funciona esse aí que ele falou é esse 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 então tá ok esse aí é esse, esse, esse. e todos eles vão levar para o mesmo lugar Sim. só tem um caminho diferente é igual religião todos vão te levar para um lugar melhor ou, ou a qual é melhor maçonaria rosacruz todas são boas cara um banda, aqui todas cada uma vai ser a que conversa com você Pode não ser boa pro outro, mas, Sim, mas é O importante é não ficar brigando e falando: "Ah, é, o outro é errado, não tá errado". Não, e tem muita gente é que perde cara. tempo, gasta em beijo, briga, em e... briga em vez Obeira de ver Em vez do é, é, é cara pegar isso. o que tem de bom no e na outra, o cara é não fica, é, essa que é caga errado, É, é. é não. E em vez do cara aprender, não. ele, ele, ele é. pega. É, e é, é, é legal inclusive ele chama a gente de falar Campeonato disso. de Mestre. Tipo, é. Em vez do cara pegar dois mestres e falar: Caralho, olha que legal que eu aprendi dois com esses mestres. dois caras, ele fica: Meu mestre é melhor que o seu. Parece meu, pai, meu pai bate no seu. <laughs> cara, é muito. Pesteirada, cara, e você vê muito no, no, nos místicos místico daí, é cara. É idiota isso. É, então, é, no começo muita gente ficava falando pra gente fazer debate. Ah, traz um ateu pra debater com o um pastor, traz um espírita pra debater. A gente nunca fez isso, a gente não vai fazer porque a gente não, não tem nenhum objetivo nesse tipo de embate Sim. bélico da coisa, é. em que um tenta negar ou subjugar o outro. Sim. Todos os debates que a gente fez aqui. Eram diálogos, né? Sempre foi contributivos. É. Em que um contribuía com o outro, colocando sua visão, sua perspectiva, mas sempre na opção de agregar, não tentar invalidar a opinião do outro. Que é o que acontece, tem aquela coisa, ah, bota lá o, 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 o rapaz dos foguetes junto com o fólogo. Daí fica aquele debate chulo. Né? Exato, que não vai agregar nada. não agrega nada se, se assiste três horas não sai de nada só um negando o ano né? isso não quer dizer nada isso não significa não mas isso aqui por que que veio isso aqui não isso não quer dizer nada isso não tem a ver isso é viagem não aconteceu não existiu e o outro não mas olha só tem prova tem registro tem vídeo tem imagem tem não sei o que ah não mas então assim é uma coisa que a gente não faz de debate se tiver aqui é sempre para contribuir para agregar visões dentro de uma mesma esfera de contribuição maravilhoso isso mesmo é perfeito perfeito onde que a gente encontra você no Instagram meu querido El Debbio é, M Debbio tudo junto M Marcelo w M w ou Projeto Mayring tudo junto Projeto Mayring Perfeito, então, tivemos um capítulo maravilhoso. Vocês deixem um joinha, inscrevam-se nesse canal, no canal de Cortes. Obrigado sempre, gratidão infinita a você que está aprendendo A ao invés de estar fazendo outras coisas que não vão enobrecer a tua existência infinita nessa linha temporal, porque a vida é infinita, hein? Se você morrer hoje, você vai seguir com essa energia que você tá aí. Então, se você tiver meio. Cabisbaixo, você vai seguir. Cabisbaixo, se você estiver feliz e acreditando na vida, acreditando na alma, você vai seguir esse seu caminho de luz aí. E nunca é tarde para aprender, porque a gente descobre aqui no paranormal que cada pessoa traz uma coisa diferente. Eu sempre estudei esse tipo de coisa e depois do paranormal eu vi que realmente era isso mesmo. Eu não sabia nada de nada, e cada vez que eu sei menos eu fico mais feliz. Com as infinitas possibilidades do universo, não é, meu querido Sherminator? Maravilhoso, gostei muito do seu discurso final. O discurso final inspirado, meditativo, inspirado. estava incorporado com o meu eu superior. Muito bem. Meu querido Sherminator, quer fazer mais algum adendo? Não, só dizendo, então, reforçar que o Dodébio volta depois que o livro dele estiver pronto de, claro. de, de astrologia Vai ser legal demais. Vai ser um prazer. Astrologia hermética e pitagórica. É pitagórica, não? Não, é só hermética. O pessoal pergunta, por que, que é hermética e tal? Na verdade, ele foca em, em mapa astral e magia planetária. Uhum. Por isso, é porque ela segue a cabala. Então, quando a gente magia falar... Magia planetária. Meu sol está em virgem, né? Que os astrólogos falam, sol está em virgem. Eu vou falar assim, meu Tiferet vibra em terra mutável. Uhum. Então cada signo ele tem quatro elementos, três qualidades. Eu não, eu não vou explicar porque senão a gente vai ficar mais duas horas. <laughs> Mas, basicamente os doze signos são combinações de quatro elementos, três qualidades. cardinal fixo, mutável. E aí quando eu falo meu mercúrio está em câncer, eu estou falando assim na verdade, meu rode, o jeito que eu penso, uhum. vibra de uma maneira água cardinal. Água cardinal é o que? É a manha, é o câncer, etc. E aí você entende como é que funciona por um, por um outro viés. Não é assim o astro que está fazendo, a gente está trabalhando de dentro para fora. Perfeito e maravilhoso. Então, meu querido Terminator, tudo isso acontece porque? Porque o amor nos conecta. Até a próxima.